Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 217. Pós-feriado, né? Eu ia falar pós-Páscoa. É pós-Páscoa, fato, né? Pós-descobrimento do Brasil, pós-Tiradentes, pós-Carnaval, né? A galera saiu aí, eu tô ligado que você é uma galera pra comemorar o Carnaval. Bem-vindos de volta. Eu queria deixar um salve aí pra galera que chegou aqui. Minha nossa, foi um pessoal aqui, ó. O que aconteceu? Guru Walker, N4TD... Não, acho que é N4T Dark. Nat Dark. Puta, mano, vocês me complicam nos seus nicks. E eu vou te contar, galera. Mas vamos lá. Danstech TV, Ricardo Caldeirão, Nicão, PQD87279, RFT Faria, LN Peixoto, Economista Sem Fundos, Willow Wedge, Marcos Maramaldo, Nive Munhox, João Douglas, Israel Sena, Im Barbosa, Silvio Caixeta, Lendeus, Bulldogueira, Snowman Angra, boa banda, hein? Paulo alguma coisa. Alan Barré, obrigado pelos 9 meses. Nasce mais um falseteirinho aí pro bloco, né? Mais um mineradorzinho, obrigado, viu? E Xavier 40, obrigado também pelos 12 meses. Um ano, 12 meses, caramba. Tamo chegando. 12 meses é bastante tempo. Galera que chegou no chat logo cedo aí, Rodrigo RCM, Túlio, Neuraman, Welber Alan Barré, bom dia, meus caros. Blake Capirec, quem mais tá por aí? Thiago BTT também já tá por aí, Fábio Porto, Tuco Albuquerque, Guilherme Jal, Dani Morales, bom dia... Não, bom dia, Bot, não, pô. Foi pra você, Tuco. Foi pra você, que o Bot oficial do canal é o Tuco, e isso é, cara, né? Né? BDK Nest, bom dia. André Julião também já tá por aí, bom dia. Galera que tá chegando aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso, já sabe que vai pegando aquela xícara, aquela jarra de café, que é extremamente necessária. Já vai se juntando aí, arruma um espacinho para se juntar aí no nosso auditório virtual. E vamos chegando que tem bastante informação legal, né? Legal. Bom, dados, recados, óbvio. Recado principal, assim que chegarmos a 350 inscritos, sai o sorteio de mais uma Hardware Wallet. Essa é a 10ª Hardware Wallet real, moral é 11ª, né? 10ª Hardware Wallet real que a gente sorteia aqui vai ser uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, uma série super limitada que a Ledger lançou, só saíram 10 mil unidades e a gente vem sorteando aqui no canal para a galera do bloco. Então precisa ser inscrito e para se inscrever você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. Se você se inscreve aqui no canal, tem acesso na Amazon a milhões de músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções. Ainda se inscreve de grátis aqui no canal. Pode participar dos sorteios exclusivos para inscritos. Não toma ad, tá assistindo, não toma ad, importante, né? E pode participar da DAO também. Né? E inscritos mineram bloquitos mais rapidamente. Bloquitos estes que você minera assistindo o programa. F. Gabrielas, bom dia. Bem-vinda aí. Bom, cadê meu mouse? Meu mouse travou. Vocês viram que no final de semana eu publiquei o bot, né? Eu publiquei o bot que faz o corte automático do canal. Publiquei lá no GitHub. A galera adorou. Né? Deu o maior trabalho ficar arrumando o bot para poder publicar, pelo menos deixar o bot bonitinho, né? Porque, vamos combinar, você não publica o código quando ele tá feião, né?
Aí eu dei um tapa no código lá. Aí eu consegui subir, publiquei. Aí eu avisei a galera no Twitter, avisei a galera no Instagram. Então espalhem aí, se vocês conhecerem um streamer perdido por aí, um youtuber perdido por aí. Cara, a ferramenta pode ser uma mão na roda. E se vocês olharem o nosso canal de cortes aqui do Morning Crypto, você vai ver que o bot tá fazendo um trabalho bonitinho, né? Deu um tapa no bot, bot sofrendo maus tratos. É, deu um tapa no bot, né? Pô, Túlio. Pô, né? Né? Abu, bom dia. Temil, bom dia. Marcelo tomando uns tapas. É, o Marcelo tomou um tapa para entrar no eixo, para ficar apresentável, né? Pra ficar apresentável. Você não sai na rua todo esfarrapento, né, cara? Porra, né? Coloquei uma roupa decente, uma roupagem decente lá no Marcelo e coloquei o Marcelo na rua, né? Deixei o Marcelo no público. E agora o Marcelo tá público. E aí ele tá tanto no GitHub como o Marcelo também tá no Radical. Coloquei lá os links em ambos, ele tá atualizado em ambos, né? Eu vi que a galera, alguém me marcou numa issue, porque antes de publicar, eu tava meio na dúvida dos requisitos do Python lá, e aí eu rodei um comando, e mano, ele populou os requisitos, né? O arquivinho de requisitos com uma porrada de coisa que não tava lá e aparentemente quebrou. Então eu vou fazer um teste depois, né? Aí eu vou lá, resolvo a issue. E tá aberto que aparentemente, ou foi na máquina do cara, eu não sei. Eu preciso testar. Não sei se é porque o comando lá que eu rodei é para popular as bibliotecas, né? Para poder listar as bibliotecas direitinho se estivesse faltando alguma. E eu preciso rodar lá o comando porque eu não rodei de novo. Eu não instalei ele do zero na minha máquina de novo, né? Até porque eu não vou formatar minha máquina para isso. E aí são coisas que acontecem. Mas aí eu vou resolver a issue lá mais tarde. Então é isso, galera. Marcelo publicado. Ah, e publiquei não só o Marcelo. Mas também publiquei o cara que coloca o QR Code na tela. Tá lá no meu GitHub também. Eu tava devendo colocar no GitHub a atualização dele, né? É um projeto que eu encontrei lá e fiz uma modificaçãozinha no projeto para poder ficar esse QR Code bacana na tela. Então eu publiquei também no meu GitHub a atualização, esse programinha do QR Code. Eu acho que era o Manuel Belém que vinha me pedindo há tempos já para colocar o código-fonte desse troço que põe o QR Code na tela, né? E tá lá publicado também lá no GitHub. Eu acho que é QR Coder, alguma coisa. Tá lá. Tá lá, cara, meu GitHub. Eu até dei um tapa no GitHub também, para deixar ele apresentável, né? Que, putz, tá zoado meu GitHub. Tá abandonado, né? Eu entrava para subir código mesmo. Né? Tá lá, tá bonitinho agora. Tá bonitinho. Né? Vamos lá, Paga Marreco? Vamos para o Paga Marreco de hoje. O Paga Marreco de hoje, a gente olhar aí a variação da Tron, né? A Tron estaria positiva ou negativa? Olha só. Foram 15.343 bloquitos de 13 participantes. 23% achou que estaria positivo. 77% achou que a Tron estaria negativa hoje. Então, em que pé será que ficou a Tron, meus amigos? Rufem os tambores! E ficou negativa 5,02%. Negativou bonito. Nossa, mano, a Tron deu uma derretida, né? Será que é porque o pai veio para baixo? Bitcoin veio para baixo, que derrubou a Tron, tudo junto? Menos 5,04%. A galera que apostou em negativo se deu bem. Galera que apostou em positivo se deu mal, para variar, né? Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago, tá pago. F. Gabrielas, obrigado aí pelo sub. Valeu aí 9 meses também. Nasce mais um mineradorzinho, né? Obrigado, F. Gabrielas. É, Balotim também tá por aí 4 meses junto. Obrigado, Balotim. Valeu pela força.
Minduim BSB. Obrigado pelo follow. Como que é? Nak, bom dia, Nak. Ed, não tô conseguindo renovar a inscrição. Voltando pro BR, eu vou pegar meu outro cartão e renovar a inscrição. Ah, sem problema, Nak. Obrigado. Obrigado pela disposição. Né? Imagina, o cara tá no México, ele vai voltar pro Brasil só pra pegar o cartão dele pra renovar a inscrição. Então, isso não é desculpa pro restante do chat que não dropa a sub, caceta. Né? Ô, R$7,90 o cara vai voltar pro BR só pra fazer. Hein? E acabou de falar, vocês viram, tá no chat. Tá na tela aqui, ó. Só pra registrar. Ele falou, ó, vou voltar pro Brasil pra pegar o outro cartão só pra renovar a inscrição. Tá escrito. Tá escrito. Só pra isso. Obrigado, Nak. Obrigado pela consideração de verdade. Tô até tocado aqui, cara. Obrigado. Né? Meu, eu imagino, Nak. Tudo bem, eu entendo. São 6 horas da manhã lá agora. Mas imagina o Nak na beirada do mar, lá em Cancún, né? Assistindo a live agora. Né? Vai cedo lá pra praia e tal. Ligado, né? pois é. E teremos o nosso sorteio de Bitcoin. Ah, tá na Cidade do México. Nossa, tá na Cidade do México mesmo. Caramba. Não conheço Cidade do México. Não conheço. Teremos sorteio de Bitcoin no final da live. Do nosso sorteio diário de Bitcoin na live, que acontece todos os dias. Todos os dias, tá? É só escrever Satoshitos no chat que você estará concorrendo. Basta estar no chat no momento do sorteio no fim da live, não esqueça. Vocês sabem qual que é a regra, né? É só estar no final da live, no sorteio, e tá valendo. Então, tá aí, pra não acontecer que nem o Hakaz, né? Vocês sabem, né? O Hakaz e a trupe do Hakaz, né? O Hakaz montou uma comunidade de pessoas que participam do sorteio, mas não tá na hora do sorteio pra poder resgatar, né? Então, assim, Hakaz virou verbo. Hakaz virou verbo, o cara Hakazou, né? O cara Hakazou já sabe o que é, né? Pois é, né? Surfão, obrigado pelos 4 meses. Valeu, tamo junto. Miduin já falei, obrigado pelo follow, tá? Valeu mesmo, brigadão, Miduin. Então, vamos lá pra pauta de hoje? Tem umas coisas interessantes aqui na pauta de hoje. Ó, a gente vai falar de governos e reguladores, a gente vai falar do governo de Nova York, a gente vai falar do governo africano, a gente vai falar Emirados Árabes Unidos, a gente vai falar de Rússia, a gente vai falar... Bom, é Rússia, né? Que é coisas da Binance e da Rússia. A gente vai falar de notícias de mercado, a gente vai falar sobre MicroStrategy e rumores da MicroStrategy aí em relação ao Bitcoin. A gente vai falar sobre... Nossa, meu, Peter Schiff, total, esse cara é muito badass. Vamos falar de terra. Tem umas paradas aí que são meio preocupantes. Junis teve Ed, você viu a façanha que a Red Bull tentou fazer ontem? Não vi, Junis. Não sei do que se trata. Não vi nada em relação à Red Bull. Nada. Rostermeyer, bom dia. Vamos falar de... Nossa, hacks no universo de DeFi. Mais hackers no universo de DeFi. Vamos falar... Cadê? Nossa, vamos falar de mineração do Bitcoin. Mineração. Vamos falar da desgraceira da gangue que se formou dentro do chat, cara. Tem uma gangue aí dentro do chat, a gente vai ter que conversar sobre isso. Vamos falar de Polygon. Vamos falar de Apes. Nossa, F-Apes também. F-Apes. Nossa, esquecemos. Paiô? Esquecemos? Ah, dos caras trocando de avião, foi ontem. Ah, meu amigo. Ah, a produção... Eu sabia do que se tratava, né? A gente tinha conversado aqui, eu e a produção. Mas eu não, nem lembrei que isso era ontem, cara. Nem lembrei.
O máximo que estava na minha cabeça em relação ao paraquedismo é que houve um acidente em Boituva e uma pessoa conhecida aí, ela acabou falecendo, né? Muito triste. Mas foi o máximo de das histórias aí do paraquedismo. É que os caras saltaram de um avião e entraram no outro, né? Muito louco isso aí. Que mais? Que mais? Welber, bom dia, obrigado, cara. Valeu aí, ó. NAC! Olha o que o Elber fez, NAC! Olha lá! Acaba de ganhar um presente, uma sub gift aí do Elber. Nossa, mano! O Elber já dropou 247 meses de subs no canal. Minha nossa, Welber, obrigado, obrigado, obrigado pela força. Super Biags, obrigado também pelos 9 meses. E o mais um mineradorzinho, o terceiro mineradorzinho que nasce hoje. Mas é o terceiro. Tamo junto. Valeu pela força. Que mais, que mais, que mais? Ah, então, ia falar de Apes, ia falar de. Ah, Minecraft. Cara, Minecraft. Vamos falar de Minecraft e. Minecraft, é isso. Vamos parar no Minecraft, em princípio. Vamos ver se der tempo eu falo mais coisa aqui, né? Ô, completamos aí level 100, Bom é dia, isso? galera do bloco. Level 100 de hype. É o primeiro level, bateu 100%. Bom dia, bom dia, bom dia, Manuel Belém. Bem-vindo aí. Então vamos lá começar a falar de Nova York. Ó, Manuel, inclusive, eu tinha avisado o pessoal aqui. É, coloquei o código aí desse lance do QR Code, tá lá no GitHub também, tá? O código acertadinho lá, tá lá no GitHub. Só tem um código de QR Code lá no meu GitHub, vai ser ele, tá? Tá lá. Bom, essa aqui, cara, eu não sei nem como começar. O senador por Nova York, ele tá pondo uma proposta de lei para criminalizar rug pull e outras fraudes através de criptomoedas. Cara, sinceramente, se você cometer algum tipo de fraude nos Estados Unidos e pegarem, você tá muito lascado, não tá? Tá muito ferrado. E aí, cara, os caras agora ficam gastando lá dinheiro público para criar um projeto de lei para um tipo específico de golpe. É golpe com criptomoeda, como se não fosse golpe. Como se golpe não fosse golpe. É tipo, é rug pull com criptomoeda? Ah, pô, é com criptomoeda, deixa passar. Identificar, mas é com cripto. Não, cara. Não, cara. Golpe é golpe. Roubou a coisa que tava do outro? É roubo. Deu golpe, golpe é golpe. Eu acho absolutamente desnecessário movimentar a máquina pública justamente para tentar proteger uma coisa que já está coberta pela lei. O mundo já não tem lei suficiente, tem que ficar criando micro-leis para cada uma das coisas. E é a lei, e outra. Os caras não estão pegando a galera que comete crime no mundo cripto. Embora, né? Muitas vezes identificados, inclusive. A galera não tá pegando. É a lei que vai fazer a galera começar a cumprir. A falar, ah, putz, agora que tá na lei. Ah, não, agora eu não vou fraudar. Agora eu não vou pegar a chave privada de alguém, não vou, né? É, né, Alan? O Alan Barré mandou ali. As leis como estão aí estão funcionando, né? Agora, micro-lei vai funcionar, exatamente. O cara olha pra micro-lei e fala assim: olha. Né? Aí os caras colocaram lá, ó. Essa lei ela define, penaliza e criminaliza fraudes especificamente, tendo como alvo aí desenvolvedores e projetos que têm a intenção de sacanear investidores cripto. Aí eles colocam aqui, ó. O artigo 1 cria. Não, a seção 1 cria o artigo 191 da Lei Penal. Blá, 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 blá. Aí tem definições, cria penalidades, cria o crime de virtual token fraud.
O crime de rug pull ilegais. Tem algum tipo? O chat conhece algum tipo de rug pull que seja legal? Oh, os caras deram rug pull. Ah, beleza. Aê, legal, o cara deu rug pull. Vamos lá comemorar, vamos lá no... Não, mano. Pô. E aí os caras criaram também fraude de chave privada. E... Ah, não, cara. Eu, sinceramente, não sei. Eu acho que crime é crime. Os caras têm que fazer o que for dentro do que a lei já manda, cara. Não tem... Ai, crime com criptomoeda especial. Antes não era coberto. Ah, não, aí não. É só gastar dinheiro público. É só gastar dinheiro público. No Brasil, se isso aqui fosse no Brasil, acho que pra criar esse projeto de lei, a gente ia gastar quantos milhões dos cofres públicos só pra criar uma lei esdrúxula. Né? Pô. Ô, Manuel, vai lá, boa reunião. Boa reunião. Então tá aí. E outra, né? Eles ainda pedem. E esse projeto de lei, ele foi apresentado aí concomitante para fazer parte daquele estudo que o Biden solicitou sobre criptomoedas. Não, desculpa, não é esse, não é o do Biden. É sobre aquele estudo que vão fazer sobre os riscos de El Salvador para a economia americana. Olha só. Ah, é muita perda de tempo, né? É muita perda de tempo. Com dinheiro público. Pelo menos lá não é o nosso, né? No Brasil a gente já perde dinheiro com outras coisas, né? O cara já pega o nosso dinheiro e já gasta, assim, à vontade, né? Tipo, ó, 5 bi de fundão eleitoral. É, vamos falar. Pois é. Bom dia, Fabilians, bom dia. E olha que interessante, primeiro país africano a adotar o Bitcoin como moeda. Cara, isso aqui é um baita de um ganho. É muito legal. Essa aqui é uma notícia que merece ser comemorada. Então, enquanto um país gasta recurso público com coisas inúteis, o outro... Na África ainda, que é a República Central Africana, ou Central African Republic, se tornou o primeiro país da África a adotar o Bitcoin como uma moeda de pagamento. Cara, a Assembleia Nacional dos caras lá, né, o equivalente à nossa Câmara no Brasil, Câmara e Senado, adotou de maneira... Não foi todo mundo. Vocês acharam que era todo mundo? Não foi, né? Mas adotaram. Então, adotaram um projeto de lei. Foi quase unânime. Foi unânime. Tá aqui, ó, a palavra. Foi unânime. Adotou o projeto de lei e colocou aí esse plano de aceitar a criptomoeda no país, o Bitcoin exclusivamente aí no país, como parte de um plano para recuperação econômica. E um caminho de construção da paz. Olha só o que os caras estão rindo. Né? Bom, então os ministros aí, o ministro da Digital Economy, da economia digital aí, telecomunicações e tal, ministro de finanças, submeteram aí o projeto de lei, estabelecendo aí um framework para criptomoeda, de regulação para criptomoeda, e o Bitcoin como uma moeda oficial aí na República Africana. Não diz aqui, embora eu tenha visto algumas discussões no Twitter com o pessoal colocando esse projeto de lei, estaria transformando o Bitcoin em moeda de curso legal lá. Mas parece que não foi isso, né? Essa notícia saiu aqui na Forbes, ela não diz que coloca o Bitcoin como uma moeda de curso legal lá nesse país. Mas, né, coloca o Bitcoin como uma moeda de pagamento, né, e uma regulação específica aí para ele.
Vamos ver. Eu queria ver mais informações sobre isso aqui. Eu vou dar uma procurada para ver se vai ser mesmo uma moeda de curso legal ou não. Se for, eu acho que é muito bacana. Vai seguir o curso aí de El Salvador. Quem sabe, né? Quem sabe? A Kraken. Vocês lembram que semana passada, ou semana retrasada, a gente viu que a Binance conseguiu uma espécie de licença, uma espécie de licença para operar lá em Dubai. E parece que não foi só a Binance. Na sequência, agora, saiu também uma para a Kraken. Ela conseguiu uma Crypto Trading License lá na verdade, nos Emirados Árabes, né? A Binance foi explicitamente em Dubai. E a Kraken é nos Emirados Árabes Unidos. E a partir de agora, eles vão, tendo essa licença, ela pode operar lá como uma exchange legalizada. A Kraken é uma exchange legalizada, de acordo com as regulações do mercado financeiro aqui na Europa, né, para poder operar. Inclusive, aqui na Estônia, o principal banco estoniano, que é o LHV, ele permite que você faça saques ou depósitos da Kraken para o banco, do banco para a Kraken, sem fechar a sua conta. E é um grande problema aqui na Europa, né? As startups cripto, elas vinham, né, para a Estônia, principalmente, na ilusão aí de que iam conseguir operar facilmente. Mas a parada não é bem assim, né? Você consegue abrir a empresa muito rápido aqui na Estônia, mas você não consegue abrir conta em banco. E não é porque é uma empresa cripto. Aliás, grande parte é porque é uma empresa cripto. Né? Mas é que é por causa da Europa, não é por causa da Estônia, é por causa da Europa. É eles que complicam. E, mas uma vez aberta, o LHV tem um caminho direto com a Kraken. Né? Acho que foi o primeiro banco que eles homologaram assim. Foi um dos primeiros. E passou a funcionar. Para vocês terem ideia, quando a gente abriu a Original My aqui, eu fui abrir a conta no banco, demorou 2 meses para abrir a conta no banco, né? De tantas indas e vindas e tal. Ah, você vai estabelecer a empresa, é local, não é offshore, blá, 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 cartinha escrita à mão e tal, né? Eu posso até receber visita do banco aqui, para ver se a gente tá aqui mesmo. Fora isso tudo, aí eu fui abrir lá na Kraken, né? Porque eu conversei com um ex-diretor lá do LHV. E ele falou, cara, a exchange que trabalha com LHV é a Kraken, senão vai ter dor de cabeça se fizer com a Kraken. Eu falei, então Kraken será. Aí fui lá abrir a conta na Kraken, né? Corporativa, a conta pessoal já tinha até lá. Demorou mais 1 mês para ter a conta aprovada. Foram 3 meses. Do momento em que eu comecei, que eu estabeleci a empresa, eu comecei a abrir conta no banco, até ter uma conta na exchange. Para poder utilizar com a empresa. A Kraken era uma das piores exchanges de 2018, não sei como tá hoje. Uma sacanagem com manipulação de preço bizarra para tradear, ainda continua? Não sei, NAC. Eu inclusive eu desconheço essa informação. Eu uso a Kraken há muito tempo, mesmo de antes de estabelecer a empresa aqui, que foi em 2018, né? Eu já usava a Kraken, eu já tinha conta na Kraken. Sempre achei a interface da Kraken horrível para qualquer coisa. Mas eu não tinha essa informação de manipulação de preço para tradear. Mas eu usei muito a Kraken porque, como a gente precisa comprar a criptomoeda pela empresa para poder abastecer os fundos, né, de Bitcoin, Decred, Ethereum Classic e Ether, aí eu usava a Kraken. Porque aí eu conseguia justificar, né, o caixa da empresa fazendo a compra das criptomoedas para abastecer esses fundos para manter o sistema funcionando. Então, o meu trabalho todo na Kraken era tão basicamente entrar na Kraken, comprar a criptomoeda. Né, e uma coisa legal que a gente fazia, aliás, e faz muito sentido para a gente, obviamente a gente não fica tradando, mas aparece uma oportunidade de mercado, vale a pena comprar um pouquinho mais, porque como existe flutuação no preço dos FIIs, aí como a gente fazia quando a gente tinha o e-commerce.
né? Como que o pessoal faz para ter lucro em e-commerce, já que as margens são tão baixas? Você aproveita uma oportunidade, compra com volume para pegar um descontão, porque aí mesmo que o preço sofra uma flutuação, você adquiriu a matéria-prima a um preço mais em conta, né? Então isso aí acaba ajudando no longo prazo. Então com uma boa programação, né, um bom planejamento, você faz uma compra e aí você vai utilizando os fundos dessa compra. É o mesmo conceito de comprar os equipamentos na distribuidora e tal, para quem tem e-commerce. A mesma coisa. É a única maneira de você ter lucro no final das contas, né? Ó, Dioseira, denúncia, Ed usava crack, continua usando. E continua usando, né? Continua usando. Já, outra dica. Aqui na Europa, a gente usa, pelo menos eu e a Mira, a gente tem conta no Revolut, que tá chegando no Brasil, aliás, né? O Revolut que tá chegando no Brasil. E a Exchange, eu não lembro se a Kraken já está funcionando com o Revolut, não funcionava, né? E aí eu fui abrir uma conta na Coinbase. Na verdade, eu já tinha conta na Coinbase, só não tinha conta verificada na Coinbase, para poder vincular o meu cartão, a minha conta do Revolut. Então, para não ficar tendo treta de, linkei o meu banco na Exchange, tive minha conta fechada, né? Você precisa pelo menos utilizar uma Exchange que a transação vai chegar, né? O pagamento vai chegar, pelo menos. Então, essa casadinha de Coinbase com Revolut funciona bem aqui na Europa, e a casadinha de Kraken com o LHV funciona muito bem aqui na Europa também. Kraken com Revolut funciona, Danimed? Olha lá, informações aí do chat, atualizado aí, ó. Danimed disse que funciona, eu acho que é pra isso. Né? Slapeles, e se você não sabe quando comprar e o que comprar, não fique desesperado, a Convex te ajuda. Pois é, Slapeles, a Convex te ajuda a fazer um planejamento de longo prazo, né? Antifrágil, né? Convexo aí com as suas estratégias. Revolut é tipo o que o Nubank sonha em ser, Joseira. O Revolut é um banco digital que é o que a Nubank sonha em ser na vida. Aliás, vocês vão ver o que vai melhorar o serviço do Nubank, porque o Revolut está entrando no Brasil. O Revolut está entrando no Brasil. E aí, vocês vão ver Nubank aí com serviço. Porque o Nubank fica colocando serviço no conta-gotas. E, cara, Revolut é outra pegada, mano. Revolut tem tudo no aplicativo dos caras. Você compra ações, você compra seguro, você compra... Você tem cashback, você faz poupança automatizada em criptomoeda. Então, por exemplo, toda compra que eu faço com Revolut, eu falo assim, olha, os centavos que completa o euro, manda para um cofrinho em Bitcoin. Isso do meu aplicativo. Ah, olha lá, o Danimed deu a dica lá, ó. Tenho conta na Kraken e no Revolut. Tem que usar a opção de SEPA na Europa. Clear Junction. Eu não sabia, Danimed. Obrigado por avisar. Eu tenho conta pessoal lá também. Eu vou testar depois. Então, New Bank. Não é? É isso aí. Mas é, pô. E aí, os caras, no Revolut, então tem essa história do cashback, de guardar os centavos, tem cashback por uso do cartão de crédito, esse lance dos centavinhos. Então, fiz uma compra, gastei 60 centavos, paguei 5,60. Os 40 centavos, ele coloca num cofrinho em Bitcoin. E fica lá no Bitcoin, cara. Chama Nubank, mas não pode trabalhar pelado. Eu imagino que não. Eu espero que não. Né? Ia ser bem estranho. Bem estranho. Né?
Pois é. Hipocrisia, né? Pois é, pois é. Olha lá, 5h60, um minuto para daqui a pouco. Tchau, maturidade. Pois é, essa 5h60 veio, bateu também. Né? Isso fica de piadinha aí no chat. Vamos se lascar, mano. Que é isso? Tô falando de coisa séria aqui, pô. Né? É brincadeira. Bom, aí saiu uma treta com a... Então, ó, já sabemos, Kraken e Coinbase. Se você tem cartão aí, o Revolut. Tá bom. Tá muito bom. 10 meses de bloco. 10 meses, Takushi. Obrigado, cara. Valeu, valeu. Brigadão. Obrigadão. Olha só. Isso é uma reportagem... na Reuters. Que dizendo que a Binance estava de negocinho com a agência russa, o FSB. É tipo agência secreta, sabe? Tipo o FBI, só que russo. Então, os caras fizeram uma reportagem gigante dizendo que a Binance estava de gracinha com os caras. Pois é, cara. FSB é o novo nome da KGB, né? É, esse aí, pra não falar KGB, né? Os caras trocam o nome. Só aí, beleza, né? Então, aí saiu essa notícia de que a Binance estava operando junto com os caras, que os caras tinham solicitado dados pessoais de algumas pessoas, assim, que poderiam ter criptomoedas na Rússia. E aí, cara... Feio, né? Os caras fizeram uma reportagem gigante aqui. O papel da Rússia. Aí, obviamente, já linkaram a guerra, já, né? Opa, gigante! Gigante. Bom, a reportagem, eles pediram informações aí pra Binance e pro governo russo, né? Não responderam. Mas, a Binance, ontem, comeu meu QR Code. Volta aqui, QR Code. Beleza. Antes de ontem, no sábado, mandou uma nota, um esclarecimento. Os caras começam assim, super polidos. Eles falam, olha, a gente entende que a mídia, né, os jornalistas falam, muitas vezes não falam bem, mas tudo bem, a gente não tem problema quando não fala bem. O problema é a informação falsa. Ele falou, vamos colocar os pingos nos is. A Binance fala assim, ó, estão sugerindo aí que a Binance está compartilhando dados com o FSB. Estão sugerindo. Ele falou, ó, antes da guerra, a Binance estava sim trabalhando para... Estava trabalhando na Rússia para tentar legalizar a Binance. E a gente inclusive viu aqui, né? Inclusive a gente viu aqui na live a Binance tendo uma atitude proativa de ir conversar com o governo russo para tentar legalizar o serviço deles lá naquela região. Mas eles dizem aqui que a partir do momento da guerra, a Binance parou de operar na Rússia. Parou. Simplesmente não está operando na Rússia. E conta que fez doações, cara, fizeram um texto gigantesco, e aí eles fizeram o seguinte, eles foram mais longe. Eles pegaram e puseram a cópia dos e-mails. Olha lá, a Rússia já tem meus dados, usei o FaceApp. Ah, pois é, né? Ah, se usou Telegram também, meu amigo, tá a chance. Ah, apesar de que eu fiquei sabendo uma notícia aí que eu não tinha, que o Telegram não tá mais na Rússia. O Telegram saiu da Rússia. Teve aquela época que o Telegram estava sendo processado. Aí, magicamente, a Rússia dropou todas as... Né, o Telegram estava lá ainda. A Rússia dropou todas as acusações. Do nada. E aí saiu aí no mundo underground aí que teria sido um acordo feito do Telegram, fazendo um bypass lá, entregando dados diretamente. Mas eu li recentemente, em algum lugar,
desses de cibersegurança aí, que o Telegram já não estaria mais na Rússia. Não sei se é verdade também, né? Não sei se é verdade. O que sabemos sobre o Telegram? O que sabemos sobre o Telegram? O Telegram guarda todas as comunicações, todas as imagens, todos os textos, e eles não. E o motivo é justamente. Aliás, é justamente por isso, pelo fato de guardar as informações, que eles não ativam a criptografia de ponta a ponta por padrão. É uma coisa que pouquíssimas pessoas utilizam. Pouquíssimas. Levanta a mão aí no chat quem usa Telegram e usa as salas secretas. Aposto que uma galera usa. Ah, o Túlio. Quem é do bloco é exceção, né? Quem é do bloco é exceção. Olha lá, eu esqueci. Pois é. Pois é. Então, aí nesse caso, eu parei de usar o Telegram. Desde que a gente fez aquela POC lá, provando que o Telegram, mesmo que você peça para excluir um... Você escreveu um post, mandou uma imagem para o seu amigo. Mandou uma imagem, mandou uma foto. Aí você mandou a foto e apaga. Ele nem abriu o celular dele. Nem abriu o celular. Você mandou a foto e apagou. Ainda é possível a pessoa ir lá e resgatar o post e a foto. Por quê? Porque tá no banco de dados dos caras. Você acha que você... Ah, mandei apagar, apagou? Que nada, meu amigo. Que nada. Né? É isso aí, Slapelli. Se vai usar alguma coisa, usa o Signal. Usa o Signal. Né? O Signal tem criptografia de ponta a ponta. É habilitada por padrão. Ele é todinho open source. E, cara... Não tem muito o que falar, né? O Signal passou por auditorias aí e tal. Ele é impecável, impecável. Super funciona. Até o momento, tem zero problema com o Signal. E o fato de ser uma plataforma mais aberta, caso apareça algum problema no Signal, a galera vai e corrige, né? Ô, Despa, mas lá eu só observo os grupos. É, e os grupos não têm criptografia de ponta a ponta. Tá, Despa, no Telegram, não tem grupo com criptografia de ponta a ponta. Pelo menos não tinha. Eu acho que não tem ainda. Né? Você não cria grupos com criptografia de ponta a ponta. Então, Dani, eu não acredito que o Telegram, que tinha toda a infraestrutura na Rússia, tenha deixado de ter. Né? Não acredito. Pode ser que tenha. Pode ser que tenha, estou especulando, pode ser que tenha, mas não sei, não sei. Então, assim, o Telegram tem um monte de funcionalidade que a galera adora, um monte. Se a criptografia de ponta a ponta fosse uma coisa ligada por padrão, eu ficaria confortável de usar o Telegram. Eu fui usuário do Telegram durante muitos anos, Mas, cara, a partir do momento... em que os caras têm tecnologia e têm a possibilidade de habilitar criptografia de ponta a ponta e não ligam, deixam ela como opcional, e aí a gente fez aquela POC e comprovou que os dados não são excluídos, como eu disse, se você mandou uma imagem e apagou, mesmo antes do seu amigo ter recebido, é possível ir lá e recuperar através das APIs dos caras, você vai lá e recupera. Significa que está no banco de dados, os caras guardaram, tá? E eu conheço gente que usava os saved messages do Telegram para guardar print de chave privada. Eu conheço. Eu sei de gente que fazia. É uma vergonha. Então, se um dia você tem o Telegram, aí você tem aquele saved messages, né? Saved messages é uma mão na roda. Você manda mensagem pra você mesmo, depois recupera. É uma mão na roda. Mas se você guardou a chave privada, tirou um print de uma seed, tirou, sei lá, mandou nude, né? Mandou nude. Meu amigo, só você e o governo russo estão vendo, provavelmente. Né? Pelo Telegram, é o governo russo. E se for no Instagram, ou no Facebook, ou no WhatsApp, aí é NSA, né? Então, assim... Pois é, F, né? Hip total.
Mas voltando para a Binance aqui, eles publicaram as cartas com o pedido de informações e as informações que a Binance entregou para os caras. Então, que foi a... Não é só, é só não pôr a cara no nude, o povo não aprendeu ainda. Ô, Dani. Por favor, né? São 8 horas da manhã no Brasil. Segura aí. Tá cedo ainda, né? Não vem, né? Depois o pessoal descobre aí que você dá curso e vai tudo entrar lá no seu, né, por sussurro aí pedindo umas aulas, né? Isso aí, né? Agora não. Não descaradamente assim, né, Dani? Pô, mano. Caramba. Bom, então a Binance tenta desmentir a parada da informação, que teria fornecido algum tipo de informação, tal. Eles responderam, inclusive, todas as respostas que eles deram para a reportagem. E pelo jeito, caraca, mano, reportagem foi longa, mano. Olha só, tá tudo publicado. A Binance pegou e publicou tudo e falou, ah, tá aí, ó. Tá aí, então a gente desmente a informação publicada pela Reuters é falsa e nós, Binance, declaramos que não entregamos informações dos nossos usuários para o governo russo. Ponto. Menos mal, né? Acho bacana. Acho bom. É muito tenso, né? Você não conseguir acreditar em nada. Aí sai na Reuters, você fala, olha, cara, a informação é da Reuters. Vou acreditar porque, pô, é a Reuters. É a agência Reuters. Aí você vai ver, ó lá. Toma, né? Aí. Ah, vou até pôr o somzinho aqui, ó. Toma, Reuters. Né? Pois é. Mas continuando, por falar em rumores, vamos continuar falando. É tudo fofoca, né? Então você vem na mídia de um lado é fofoca. Aí vai a Binance e fala é fofoca. Aí tem mais fofoca? Tem mais fofoca. Aqui, ó. MicroStrategy. Qual que é o nome daqueles programas de fofoca lá? Quem que fala? Nelson Rubens? Então, vou criar o bloco Nelson Rubens aqui, né? Bloco Nelson Rubens, que é a... Tem outro? Qual que é? Tem um que é mais novo aí de fofoca aí, de gente famosa, não tem? Qual que é? Tem um... Putz, tem um cara aí famoso aí, cara. É, entrevista uma galera aí. Eu não lembro, ele tava na Jovem Pan... Léo Dias, pronto. É, porque, porra, Nelson Rubens aí é, porra, mano, aí entrega, então, Léo Lobo, olha lá, o Fábio é cringe, mano, é da mesma época. Pensou aí, Léo Lobo, pensou Nelson Rubens e entregou a idade. Puta, mano. É cringe, velho, vamos lá, vou passar pra Léo Dias. Vamos modernizar a parada, sempre vai ter o mais novo, né? Então tinha o Leão Lobo, agora veio pro Léo Dias, né? Então tá aí. Olha lá, olha o Neuraman também. Sônia Abrão é outro também. Então cringe, caramba. Vamos lá de Léo Dias. Vamos fechar. Tô fechado com o Léo Dias. Vou criar uma vinheta Léo Dias, tá? Do programa do Léo Dias. Bom, então aqui no momento Léo Dias... A MicroStrategy também saiu um rumor aí de um maluquinho nas interwebs da vida. Deixa eu ver se eu salvei aqui o... Não, vou achar o tweet mais para baixo aqui. É o de que a MicroStrategy e o Michael Saylor, eles estariam vendendo os Bitcoin e eles estavam juntando, né, aqueles milhares de Bitcoins que eles teriam comprado. E aparentemente também não foi verdade, porque o próprio Michael Saylor, ele veio a público num tweet. Cara, eu tinha salvo, eu fechei a janela com as informações. Ah, tá aqui, ó, o tweet do Michael Saylor. Michael Saylor veio a público aí e falou, olha, eu não sei quem precisa saber disso, mas quando a MicroStrategy faz qualquer... mudança material aí na estratégia da companhia, seja adquirir ou holdar Bitcoin, ou
sobre os seus holdings de Bitcoin, cara, a gente precisa fazer um disclosure aí para todos os shareholders através da SEC. A SEC do estado, dos Estados Unidos, não a SEC BRL, né? Aí tem uns caras que postaram a carteira com transações. Então, a questão dessa carteira com transações é que talvez não seja uma carteira dos caras. Essa... Esse endereço, né? Estão fazendo aí esses rumores de novo. Disseram que não é vinculado aos caras. E que é tudo rumor. Né, e que esse endereço, ele tá capturando... Pô, tá comprando, é uma baita de uma baleia. Uma baita de uma baleia, né? Pra vocês terem ideia do nível que a coisa chegou, o próprio Peter Schiff, um dos maiores detratores do Bitcoin, veio fazer tweet aí correndinho, cara, pra falar mal. Porque o Peter Schiff, quando é pra falar mal, ele posta aí imediatamente, né? Aí ele veio lá e falou, ó, andei lendo os artigos sobre o Michael Saylor pampando e secretamente dampando o Bitcoin, né? Mano, o cara, isso mostra bem o caráter, né? Ó, o Afonso Neto falou, achei meu canalice esse tweet do Peter Schiff. Ainda mais o meu conceito. Pois é, cara. Pois é. E aí, meu, nossa, a internet veio abaixo, né? A internet veio abaixo. O cara, ele teve o dom até, olha só, ele falou, ó, é um tipo de uma acusação aí pra se colocar isso publicamente, né? Ele falou, não tô acusando ninguém de nada. É, eu tô dando pra ele aí o benefício da dúvida, né? Eu mesmo já fui falsamente acusado, eu mesmo, né? Cara, como se justificasse, né, um erro... Ah, eu já fui acusado já, então eu vou acusar também porque tá tudo bem, uma coisa neutraliza a outra. Ah, é... Ah, brincadeira, né, cara? Ô, Peter Schiff, mano. Esse cara... Aí ele falou assim, vai, escreve aí Michael Saylor, os artigos vão aparecer e realmente aparece muito artigo, cara. E aí é porque muita especulação, né? Mas aí veio o Michael Saylor e assim, sinceramente, em um momento de queda, quem é investidor mais profissa, né? Investidor mais profissa. Você tem apego, assim, com o investimento? Ah, é meu e eu vou ficar com ele pra sempre, não importa o que aconteça. Você não faz um hedge, você não... Né? Sei lá, cara. Eu não sei, eu acho que o cara pode fazer o que ele quiser com o Bitcoin dele, né, mano? E os caras vêm acusar o cara de pump dump. Eu não sei. Ó, essa carteira recebeu o primeiro Bitcoin em 2019, o Albert tá dizendo ali. Ó, o Nak falou, ó, o cara tá comprando no spot e vendendo futuros no mínimo, abrindo puts. Pode ser. Né? O surfão. Eu descobri que as minhas emoções estão ligadas ao gráfico do Bitcoin. Ah, surfão. Aí você não tá fazendo um negócio legal, né, cara? Porque, mano... Assim, se comprar todo mês, comprar um pouquinho... Cara, você não olha o gráfico. Você fica sossegado. Você só fala assim, não tô feliz. Ah, mês que vem eu vou lá e compro mais. Né? Sei lá, fazer preço médio. Ó, o Despa tem uma técnica interessante. No chat, uma técnica super interessante. É só inverter o gráfico. Que você fica feliz de novo, surfão. Né? Olha lá, pro Despa parece que funciona a técnica, né? É só inverter o gráfico. Olha lá, os caras põem lá, gráfico de um minuto. Né? E fica, meu Deus do céu. Aí você fica maluco, cara. Que é isso? Sai dessa vida. Ó, o SECBRL, ó, falou em preço do Bitcoin, falou em Michael Saylor, falou em SEC dos Estados Unidos, apareceu a SECBRL aí, ó. Bom dia, meus amigos do bloco. Após o 31 de maio, vou começar a seguir vocês nas redes sociais. É o primeiro passo para dialogar com a sociedade. Fantástico. A amiga Abin teve essa ideia primeiro, né? A amiga Abin aí da SECBRL teve essa ideia primeiro.
E agora ela vai fazer a mesma coisa, vai começar a seguir os amigos nas redes sociais. Né? Porque ela só quer acompanhar. Né? Se começarmos ali a seguir, não se assuste. Reconhecemos e respeitamos o seu trabalho. Né? Safado, mano. Os caras, mano, é muito inacreditável o que os caras fazem. Inacreditável. Imagina chegar ao ponto da BIM mandar uma dessa no Twitter, cara. No Twitter. O que o SecBR ele tá fazendo aí, tá só reproduzindo uma coisa que é realidade. É realidade, até postei no Twitter. É realidade, compartilhei os caras. Compartilhei e bloqueei. É palhaçada, cara. Que isso? É, o problema do Red é quando zerar. Não funciona, né, André Julião? É. Pois é. Olha só. O Junis tem uma técnica lá melhor ainda, surfão. Tira o zoom. Tira o zoom. Reduz o zoom. Reduza, põe na sua tela desde 2008. Aí você olha para a tela, olhando o zoom, colocando o período inteiro de 2009, né? Desde 2009. Foi o período inteiro de 2009 até hoje. Daniel, ó, não me acompanha que eu não sou telenovela, não. Né? Ai, é brincadeira. Eu nem rede social tenho, né? Os caras já agora já não tem mais rede social, já apagou rede social. Bom, vamos voltar aqui para as tretas, né? Vamos voltar para as tretas. Então, mais uma. Aí, cara. É, bom, quero falar. O cara, a vida do cara, ele faz o que ele quiser, né? Mas, pô, cara, o próprio Peter Schiff vim fazer intriguinha em rede social. A falar que o Michael Saylor tá dampando o Bitcoin. Obviamente, ele quis tentar vincular o valor do Bitcoin. Ele fez isso para trabalhar o imaginário do público, para tentar vincular, né, a imagem de queda do Bitcoin ou oscilação aí a um possível movimento do Michael Saylor. É safado, né? Olha lá, Sec. Olha lá, Dani. Já consegui um amigo, já, ó. Olha lá, você vive falando pra mim que você não tem amigos pra ficar mandando pomba, mandando gaivota e rato. Olha lá, de repente você pode mandar pomba e gaivota e rato pra Sec BRL. Acho que ela não se importa, não. O Dogueira. Fala, Ed. Descobri você ontem num vídeo do Fernando Urrich. Tô curtindo seu conteúdo. Obrigado, cara. O que você acha do preço realizado, o preço atual em relação aos dias para o próximo halving? Cara, eu acho que é difícil falar entre preço atual, porque qualquer coisa que eu falar, ela se torna mentira amanhã, saca? Qualquer coisa que eu falar se torna mentira amanhã, o pessoal vai recortar esse pedacinho assim e falar, o Ed falou isso tal dia, e aí encaixa num movimento totalmente contrário. É, o que eu posso falar que eu tenho mais certeza, sim. Todos já sabemos. O Bitcoin é um item extremamente escasso. Existirão apenas 21 milhões. M. Gouveia, obrigado pelos bits. Existirão apenas 21 milhões. E que a cada 4 anos, a taxa de emissão cai pela metade. Então, a gente sabe que tudo tem maior escassez. E é mais raro. Tende a ser mais caro, né? Tende a ter um preço maior. Aqui eu normalmente não discuto preço aqui no programa. Aqui a gente discute muito valor. O que eu consigo falar com propriedade é sobre o valor do Bitcoin. Valor do Bitcoin. E sobre o valor do Bitcoin, eu acho que ele... a palavra que eu queria não é desvalorizado. Eu acho que ele é subvalorizado. Ele é subvalorizado. A gente começa a ter agora primeiros bancos. Começamos a ter primeiras empresas colocando Bitcoin no caixa. Começamos a ter primeiros bancos utilizando Bitcoin como uma espécie de lastro ou reserva. A gente começa a ver o Bitcoin
implementando funcionalidades de privacidade. E a velocidade disso vai aumentar com o tempo, né? Ao ponto, isso aí é uma, eu tô cogitando, fazendo uma comparação com o início da internet, que não tinha, por exemplo, conexão criptografada, era tudo aberto, não tinha o HTTPS que a gente conhece hoje, não era implementado por padrão. E hoje, se você pôr um site no ar, tem o HTTPS, o Chrome nem abre, ou reclama para abrir, né? Então, hoje, o Bitcoin é como se a gente estivesse na internet nos anos 90, sem criptografia na comunicação, como era o IRC naquela época, né? Todos os protocolos não tinham. Cara, ninguém usava nada. Passava tudo aberto pela internet inteira. Pá, tudo aberto. E eu acho que vai chegar um momento em que o Bitcoin vai ter, não tem ainda, uma camada de privacidade muito alta, né? Existem meios. Você precisa tomar uma atitude ativa para habilitar a privacidade no Bitcoin. É possível ter? É possível. Mas você tem que fazer isso manualmente. A gente viu aqui, tem uma série no YouTube, inclusive, que é Bitcoin e Privacidade. São 4 episódios, é um episódio dividido em 4 cortes, falando sobre Bitcoin e privacidade. Tá no canal de cortes também, Marcelo cortou. Tá lá. Eu acho que isso vai vir no Bitcoin. Em algum momento, isso vai acontecer de maneira automatizada também. Aí, eu acho que o valor do Bitcoin, inclusive, aumenta. Inclusive aumenta, tá? Então, se o preço do Bitcoin hoje tá alto, tá baixo, eu nem entro na treta, cara. Nem porque não, sei lá. Pode ser que hoje esteja alto, pode ser que hoje esteja baixo, né? Mas em matéria de valor, eu acho que ele é subvalorizado ainda. Tá? Não tem adoção, a gente tem um monte de governo brigando contra. Igual, cara, igualzinho os anos 90, quando o governo americano criminalizava a exportação de criptografia. É o que a gente está passando. É o que a gente está passando com o Bitcoin hoje. Cara, é exatamente o que aconteceu com o Bitcoin, com a criptografia naquela época, a gente está passando com o Bitcoin agora. Por isso que eu acho que a gente vai superar. A gente vai superar. Né? Marcelo cortou. Quem é Marcelo? É um bote com nome de humanos. Pois é, Dani. Pois é. A gente já tem o Ricardo. A gente tem o Marcelo, né? Pois é. Tá, Budogueira, essa série tá legal porque como ela fala de privacidade, eu vou desde as moedas de privacidade, passo pela Samurai Wallet e no final a gente faz a gente desmixa uma transação antiga que foi feita na Wasabi da época do hack da VDAO no Ethereum até chegar na exchange para onde o cara moveu os fundos por causa de uma falha no processo de mixagem da Wasabi. Uma falha antiga foi corrigida, mas tinha uma falha antigamente e todas as transações feitas através da Wasabi até 2019 estão comprometidas. Então nesse corte lá, a gente mostra como que você pode, na mão, encontrar, desmixar transações, desanonimizar transações que tenham sido feitas utilizando a Wasabi Wallet. No Golvi, ó, Samurai ele tem faz anos, é show. Tem Tor, tem CoinJoin, exatamente. Aí eu mostro como utilizar o CoinJoin da Samurai. Inclusive a gente faz um review da Samurai inteira. Bem bacana. Vamos continuar? Vambora, ó. Mais treta. Essa aqui, o bicho pega. O que acontece? Essa aqui é hardcore. Não é nem heavy metal. Essa aqui é hardcore. O Bira tá de volta? Hoje não foi almoçar, né? O Bira tá de volta. Aliás, Bira, tem pessoas aí procurando a lojinha aí de camiseta, boné. Eu já falo, o cara que tá fazendo isso no BR é o Bira, mano. Ou compra na lojinha da Stream, loja.edios.com, ou fala com o Bira.
no BR. É, mas aí já fala com o Bira. Road Fighter, obrigado pelos 9 meses. Tamo junto. Valeu pelos 9 meses. Vamos lá falar de Terra. Terra, Luna. Pois é. Depois da notícia do protocolo Terra começar a comprar Bitcoin para fazer parte das suas reservas, muita especulação começou a acontecer. Muita especulação começou a acontecer ao redor do Terra. E a gente vem acompanhando aqui no Morning Crypto. Só para recapitular. Terra Luna é um protocolo, é uma stablecoin algorítmica e ela depende do preço que a Luna é comercializada no mercado para poder fazer a emissão ou queima do Terra, que é a stablecoin pareada no dólar. Então, para o Terra poder valer $1, o equivalente a $1, é uma contramoeda, uma moeda de contrapartida chamada Luna, que a depender do uso dela, né, e aí ela vai sendo mais comprada, valoriza, desvaloriza e tal, ela vai permitindo a queima ou emissão da Terra Luna. Então ela vai fazendo esse contrapeso. Aí ele tem um sisteminha, a gente viu um vídeo aqui de como que isso funciona. Desde a primeira vez que eu apresentei Terra Luna aqui, vocês me viram falando. O mecanismo que eles utilizam para isso funcionar é absolutamente insano. Mas que está funcionando. Mas é insano. Mas está funcionando. Tá? Mas é insano. Insano por quê? Porque, cara, você depende de uma criptomoeda que tem o seu preço definido por seres humanos que especulam esse preço. Né? Estão lá no cassinão das cripto, brincando de jogatina, e aí esse preço ajuda a manter o preço da própria criptomoeda que é criada como contrapartida. É uma loucura isso. É uma loucura. Ela é insana. O termo que eu tenho para falar disso é que é insano, mas funciona. E não que eu não seja fã. Eu sou fã de criptomoedas, eu sou fã das stablecoins algorítmicas, porque eu acho que elas serão a grande saída para uma stablecoin que não dependa aí do dólar americano, não esteja sob o olhar dos reguladores. Por quê? Porque não tem um ativo num banco, não tem a moeda fiduciária, não tem os papéis comerciais da Tether, né, ou da Circle, não tem. Ela é mantida absolutamente pela insanidade do mercado cripto. E essa é a realidade. E aí, de um tempo para cá, de pouco tempo para cá, o pessoal da Terra, começou a falar o seguinte: ah, agora a gente vai comprar até 10 milhões de dólares em Bitcoin para ter aqui como uma reserva para usar, sei lá, em caso de emergência, usar, né, compraram também a Vax e estão pondo lá. É diferente da DAI, né? Porque a DAI, ela depende do Ether, do valor do Ether em dólar, aí ela emite a DAI e você tem que depositar o Ether numa quantidade gigante. Você vai tirar 2/3, no máximo, né, em DAI, do que está depositado. E se você não pagar de volta, isso vai tudo para o protocolo e depois vai tipo uma espécie de leilão, né? Então as pessoas depositam uma moeda, uma criptomoeda, deposita muito mais dessa criptomoeda e tira menos na DAI para poder usar. Nesse caso não, nesse caso ela é puramente algorítmica mesmo, desse jeito insano que eu já comentei. Aí, quando ela começou a comprar, eu falei: bom, é interessante diversificar, é interessante ter uma espécie de banco fazendo uma reserva em Bitcoin, né? Mas será que a volatilidade do Bitcoin pode impactar o PEG de $1 no ST? Essa é uma das coisas que o mercado começou a questionar recentemente, né? Outra coisa que o mercado vem questionando, isso aqui eu trouxe na live anterior, eu falei de Terra, é o seguinte:
Esse protocolo, eles lançaram um protocolo de landing chamado Anchor Protocol. Esse protocolo, você deposita as suas terras lá e ganha uma renda passiva. E tava aí na casa de 20% ao ano. Meu amigo, é muita coisa. É muita coisa. E o que, que a gente vê no mercado de DeFi o tempo todo? A gente vê que é impossível a galera conseguir manter essa taxa de rentabilidade por muito tempo. Tá em 19, né, Amy Gouveia? É, era 19 alguma coisa, né? 20 eu dei uma arredondada aqui. Ou se quando eu vi era 20, já não é mais também, sei lá. É, 19, 20%. É muito. É muito. 19, 20% é muito, né? Ao ano. Só que esse valor é insustentável. Olha lá, era 19,9, agora caiu e vai continuar caindo. Porque isso é a ordem natural das coisas, né? É a ordem natural das coisas. Aí, o que acontece? O que acontece? E se em um determinado momento... Porque, assim, hoje, grande parte das cripto estão travadas lá. Estão travadas justamente porque o cara está ganhando 20% ao ano. 19, 20% ao ano, né? Diz-se. E no momento em que isso deixa de ser tão lucrativo e as pessoas começam a vender? Por quê? Ô, meu amigo, a galera que especula no mundo cripto não tem um mínimo de apego. Não tem o mínimo de apego. Tirando, eu acho, alguns bitcoiners, que o cara é maximalista, ele fala, cara, no meu bitcoin ninguém mexe. Nesse Bitcoin ninguém mexe. E olhe lá, hein? E olhe lá. A galera das outras criptos, dos shitcoins, tudo, os caras não têm apego nenhum, meu amigo. A galera só quer saber, ó, da rentabilidade rápida, do dia pra noite. É fazer um montão de dinheiro em cima de um montão de dinheiro. Não importa o tipo de esquema que o cara tá fazendo. É espírito piramidal. O cara nasce com espírito piramidal. Nessa que ele vai, ele não diz, ele não quer, ele não vai aceitar ser chamado de espírito piramidal. Mas ele diz que está aproveitando oportunidades. Né? O cara está investindo numa oportunidade aí. Né? Ele está vendo oportunidade. Ah, beleza. Cada um, né? Cada um, cada um. Aí, o povo. Começou a discutir muito e estão saindo diversas reportagens justamente sobre os riscos do Terra. Sobre os riscos do Terra. Que existem. Cara, eu falo, eu acho legal a forma como eles conseguiram fazer funcionar. Eu acho inacreditável o protocolo funcionar. Esse protocolo, ele depende de uma mecânica de mercado como a Uniswap fez. E beleza, a Uniswap, ela só teve sucesso porque ela acreditou que existiriam bots de arbitragem. Pessoas fazendo não dá, tem que ser bots de arbitragem, né? E são esses bots de arbitragem que fazem com que esses protocolos funcionem. E a Terra, a Luna, funciona da mesma maneira. Um bot de arbitragem fazendo lá a arbitragem para ajudar a manter esse equilíbrio, essa estabilidade no valor do Terra, do UST. E aí, quando veio a história da compra do Bitcoin, o pessoal começou a questionar, falou, será que os caras estão prevendo que a coisa pode quebrar, pode ruir? Tá? Na proposta que foi feita aqui, tá lá no, ó lá, Terra Money. Na proposta que foi feita, peraí que eu perdi aqui, é essa? Não, não é essa aqui, peraí, deixa eu achar. Caramba, perdi a proposta. Eu tinha um link da proposta aqui. Mas, bom, basicamente, a proposta para poder ter o Bitcoin como parte da,
da moeda é a seguinte, né, é para ser usado. A proposta que está feita lá na governança dos caras é que eles têm um fundo grande em Bitcoin. Caso, tá, esse gráfico está na tela aí agora. Caso o valor da UST caia para 0,98, tá? Porque hoje ela é um dólar, né? Um dólar em Bitcoin, né? Mas o equivalente é um dólar. O gráfico aqui não está muito correto, não, porque não é um UST, um Bitcoin. Não faz sentido nenhum isso acontecer. Tá? Esse gráfico está errado. A coisa é um dólar em Bitcoin. É isso aqui. Caso o valor caia até 0,98, caia para 98 centavos, ou seja, uma queda de 2%, a LFG, que é a empresa que está por trás do protocolo, vai lá e injeta Bitcoin. Então, a ideia de ter Bitcoins lá é justamente para ser utilizado de acordo com essa proposta. A gente não sabe se vai ser utilizado assim, porque até agora não está claro se esse Bitcoin vai ser compra e venda. Como não está claro. A gente sabe que o Bitcoin é uma espécie de reserva de emergência para caso a moeda caia de valor e ela não consiga se recuperar pelos meios normais, que é utilizando Luna, né, com a queima da Luna, ele injeta Bitcoin. E aí, bom, são acho que 17 milhões de dólares hoje. Terra, quanto que tá o market cap? Quanto tá, chat? Qual é o market cap? Vamos ver. Do Terra. Aqui, ó. Bitcoin, Terra, Luna, aqui, ó. 30 milhões. 30 bilhões. 30 bilhões. O market cap. 30 bilhões. Até agora, eles têm aí na casa de 2 bi em Bitcoin. Né? 2 bi de Bitcoin. Cara, a gente sabe que se Terra cair agora, 2 bi não segura a bucha de 30. Não segura, né? E se o Bitcoin acontecer alguma coisa com o Bitcoin? A volatilidade do Bitcoin pode cair? Pô, é óbvio que, aliás, pode influenciar? Pô, é lógico que pode. Uma galera tem Bitcoin. Aí, imagina, cai o Bitcoin. A gente já viu aqui nos... Pô, a gente acompanha. Caiu o Bitcoin, cai todo mundo. Por que cai todo mundo? Porque os caras começam a vender tudo que tem, cara. Começa a vender tudo que tem. E você acha que o pessoal não vai vender lá os seus stakes lá no Anchor Protocol? Vender, cara. E aí como fica? Como que ela se segura? Né? Tem 2 bilhões pra segurar uma treta de 30 aqui. Não vai segurar. Não vai segurar, vai ser difícil. Né? A treta vai ser boa. Então o que eu falo? A gente vai continuar olhando. A gente vai continuar acompanhando. Mas, cara, pode sim acontecer de entrar numa espiral da morte. Pode acontecer de entrar numa espiral da morte e não ter o que fazer para segurar esse PEG. A diferença é que as outras stablecoins do ano passado, que a gente viu que quebrou, cara, elas quebraram e quebraram sozinhas. Mas e se Terra quebrar? Terra Luna quebrar? Puts, cara, pode ser que ela esteja grande demais e levar uma galera pro limbo. Então, eu acho que assim, a gente tem que ter prudência, a gente tem que acompanhar o mercado, a gente tem que ter prudência. Eu continuo achando, do ponto de vista técnico e de mercado, eu acho maravilhoso e insano o que os caras fizeram. Mas que existem riscos ao redor... Tem. Quando a gente olha que grande parte dos valores estão num stake, a galera não está movimentando porque eles estão prometendo lá 20, 19%. 19%, vai. 19%. Por isso que não estão mexendo. Só que esse valor está caindo. O valor está caindo. Aí a gente vê eles comprando Bitcoin.
e fala, pô, mas estão comprando Bitcoin lá para reserva. Você tem que pensar nas entrelinhas, fala, caramba, ela foi concebida para ser absolutamente autônoma, né? É Luna e Terra e só seriam capazes de se autossustentar. Então fazendo... Concordo que a gente tem que ter um plano de contingência, métodos de redundância e plano de contingência, né? Mas, pô, você tem que começar a questionar, tem que começar a questionar. Por que 10 bilhões em Bitcoin é tão arriscado? Será que isso não passa uma mensagem estranha para o mercado? Né, isso tá uma mensagem bem sinistra. E a gente tem que ler as entrelinhas, porque o mercado cripto, ele é muito baseado em marketing. Primeiro marketing, primeiro pampa, e depois ver se vai funcionar. E quebrou? Ah, quebrou, não deu certo, paciência, ah, beleza, tudo bem, e segue a vida. Não é bem assim, segue a vida, né? Pô, cara, uma quebra num projeto grande leva o mercado inteiro pro chão, e aí você vem catando os cacos de novo para reconstruir, pô, você dá 2 passos para frente, 3 para trás, 2 passos para frente, 3 para trás, né? Dani Med mandou, ele deve ter muito food promovido pelas stables concorrentes. Concordo. Concordo também. Né, pra mim, cara, a gente viu aqui, ó. A gente viu o pessoal falando da Binance. Aí vem a Binance e fala que não. Aí vem o pessoal falando de Michael Saylor. Michael Saylor vem e fala que não. É o mercado, ó. Vou pôr os links. São 2 artigos da CoinDesk. 2 artigos diferentes, mas falando praticamente a mesma coisa. E esse segundo aqui, ele traz mais uns pontos para você pensar ainda. Ele fala, pô, cara, então, Terra Luna funciona automático. Ok, Terra Luna funciona automático. E quando você coloca o Bitcoin? Se o Bitcoin é para ser injetado no momento em que Luna não conseguiu segurar o PEG, lá para manter a Terra em $1, esse processo é manual? Se ele é manual, isso não torna uma moeda mais centralizada? E se ela é centralizada? Qual a graça da Terra-Luna, que é insana? É insana, cara. Né? No mundo do caos, das criptomoedas, ver a coisa funcionando sozinha e tá funcionando, mesmo que seja super frágil. Cara, são testes. Né? Só que o teste nesse mercado, a gente espera que eles quebrem cedo. Não quebrem quando tiver grande demais para levar o mercado inteiro pro buraco. Né? Mas assim, tá lá, tá indo, cara. E flipa, e de repente vai de uma hora para outra e flipa a Binance. Né? O BUSD. E aí já tá em terceiro. E aí as outras duas que estão na frente dela são duas que estão há muito tempo no mercado. Né, nossa, cara, ó, Terra Luna tem que crescer, tem que comer muito arroz e feijão aí pra chegar no pé aí da, né, de uma Circle, de uma OST. Né? Ó, Blake, essa solução de colocar mais e mais não é a linha do BTC Cash? Tentar resolver problemas exponenciais com soluções lineares? Blake, eu acho que é essa linha. Eu concordo contigo. Eu acho que é por aí. Eu não sei se a gente tá aqui. Se a gente está de frente para um problema escala em nível exponencial e tentando resolver com uma solução linear e pior. Não é só o fato de ser uma solução linear, mas uma solução manual. E a partir do momento em que a gente tem uma solução manual, aquela magia da coisa funcionando, ser algorítmica e funcionar de maneira automatizada... Essa magia, ela se desfaz. Por quê? Pô, eu trabalhei como mágico. E eu sempre costumei falar que a magia tá nos olhos de quem vê. Tá nos olhos de quem tá iludido com aquela ilusão maravilhosa, coisa funcionando. Porque você imagina, fala, caraca, mano, isso aqui é insano. E o mercado é tão maluco que tá fazendo funcionar. E de repente vai continuar funcionando. Isso é muito bacana, mas é quando os caras começam a colocar umas ferramentas ali mais tradicionais. O fato dele ter colocado o Bitcoin, ele poderia ter pego em dólares
e colocado no banco. Saca? É que ele vai, quer especular, é que ele quer especular. Eles só não colocaram em dólar, porque é exatamente isso. Eles colocaram em Bitcoin só para dizer que é criptomoeda. Mas é uma criptomoeda que não vai funcionar de maneira automatizada. É outro protocolo, cara. Não dá para ter uma solução absolutamente automatizada sem ter pontos de centralização sob controle absoluto da fundação que toma conta aí. Se você está colocando Bitcoin, Ether, o que for, você existe um trabalho manual, uma conexão, alguma coisa. E aí essa maravilha de ser algorítmica se desfaz. E ser descentralizado? Se desfaz também. E ser automatizado? Também foi pro limbo. Stable? Ainda tá stable. Ainda tá stable. Mas correm riscos. Por isso que a gente vai continuar acompanhando e falando sobre, né, a Terra aqui. Caraca, o que o Edson trabalhou? Ah, cara, eu sou assim, eu adoro, já contei aqui a história. Eu adoro mágica desde pequenininho. Talvez o primeiro trampo que eu fiz na minha vida, o primeiro dinheiro que eu ganhei na minha vida foi fazendo mágica para as crianças, eu era molequinho, criança, né? Pra molecadinha lá dos vizinhos. Molecadinha lá, dos vizinhos, né? Os amiguinhos. Aí eu pegava, eu cobrava moedinha de centavos para comprar... Em São Paulo a gente fala geladinho. Tem gente que chama de gelinho. Aquele sorvete, aquele suco Tang no saquinho lá, que, né? Sabe o que eu tô falando, né? E aí eu fazia mágica e cobrava show de mágica quando era pequenininho. E aí, cara, sacolé. Ó, tem gente que chama de sacolé. Gelinho, sacolé no Rio, né? Laranjinha, chup-chup. Pode ser. Chup-chup já era de doce de leite, né? Só que é tipo, suco Tang congelado, né? Sacolé. No norte é Vlau. É isso aí. Você já sabe do que eu tô falando, né? Já sabe do que eu tô falando. E aí depois que eu cresci, depois que eu virei gente, né? Eu cheguei a trabalhar com mágica. Eu fiz eventos, fiz umas mágicas por aí, né? E, cara, eu adoro. Obviamente, eu não trabalho mais com mágica, né? Já dirigi show de mágica, inclusive. Trabalhei na produção. Adoro. Já viu o Full Us? Adoro. Pô, mano, adoro aqueles dois caras. Adoro os dois. Eu tinha uma coleção de VHS. Junto com um brother mágico. Era uma coleção de VHS... Da época em que, cara, você não tinha acesso à mágica na internet como a gente tem hoje. Não tinha esse negócio de vídeo. A gente tá falando de anos... Porra, anos 90, 2000, né? Anos 90, 2000. Quando eu comecei a levar mais sério essa parada. E... A gente comprava... Tipo, a gente tinha mercado mágico. A Miriam foi comigo no mercado mágico em São Paulo e foi como minha assistente, porque só entra mágico. Só entra mágico no mercado mágico, óbvio, né? E aí eu levei ela como assistente. Aí entrou lá como assistente de mágico. Né? A minha até lembra, quando a gente foi lá e o pessoal me reconheceu, assim, gente da antiga, assim. Cara, é muito legal. É muito bacana. Ah, cara, ó, eu era maluco desse negócio de parar em loja de mágica no shopping e ficar vendo que o cara tinha de novo lá. Né? É que você tem, não é um cadastro, Takushi, você tem que ser convidado e apresentado por um mágico. Então, assim, eu não sei quem foi exatamente que começou essa onda do mercado mágico em São Paulo, que ainda existe. Eu não sei como que ficou. Bom, obviamente tivemos aí 2 anos de Covid, né? Então, eu não sei como que ficou essa zona em São Paulo. Mas, para você poder entrar no mercado mágico, tem que ter um mágico que te apresente como mágico. E aí você pode entrar no mercado mágico. E aí tinha uma história lá na época, isso mais antigo, né? E você tinha que estar sempre nos mercados mágicos acontecendo. E se você deixasse de ir uma série e tal, você perdia um status lá e depois tinha que pedir para alguém
te deixar passar na porta, cara. Senão os caras não deixavam você entrar. Era muito louco. Era muito louco. É muito louco. Não é tipo pirâmide, surfão. É, os caras não estão te vendendo nada. Estão te apresentando para não levar todo mundo lá. Para ficar aparecendo os Mr. M aí. Ficar pegando as mágicas lá e espalhando, né? É uma coisa para deixar aquela coisa da magia no olhar, né? Aquela aura do mágico, não sei o quê. Cara, era muito legal. É o que o piramideiro falaria. O cara tem aquela alma piramidal, né? O cara que tem a alma piramidal falaria. Né? Alguém fica com a carta na porta, adivinha que carta... o pessoal pedia... Eu lembro a primeira vez que eu fui, a pessoa que tava lá na entrada pediu pra eu sacar o baralho e fazer alguma coisa. Mandou, cara, eu peguei só... saquei... Eu não lembro qual foi que eu fiz. Mas, obviamente, eu tava com baralho, mas não lembro qual foi que eu fiz. Mas aí eu fiz lá e passei, né? Muito louco, muito louco. Aí eu assinava como Ed Magic. Era quando eu ia fazer alguma apresentação, alguma coisa assim, um trampo e tal, eu apresentava como Ed Magic. É. É porque é fácil, né? É fácil, pega bem. É Ed Magic. E aí pega bem. Era da hora. Olha lá, quando a Miriam foi, tinha um garoto lá, ele tava se apresentando. Acho que era a primeira vez, se apresentando no Mercado Mágico ainda, né? Perto dos veião lá, né? E aí o menino, nossa, coitado. Mas ele tava com o pai lá, óbvio, né? Mas tava fazendo a apresentação dele lá, cara, no Mercado Mágico. Pô, isso é muito legal. Então, voltando na magia e na magia das stablecoins... Eu quero acreditar que, cara, que Luna vai ultrapassar essas barreiras e os caras vão achar uma maneira de continuar. Antes que ela esteja grande demais para causar um dano sistêmico no nosso mercado, que a gente sabe que oscila para lá e para cá, né? Bom, a música até que ajudou agora pra gente falar de... Mágico de Oz. Pois é. O Ed Oz também não é à toa. Mas é que eu tinha uma empresa, né? Eu fui sócio de uma empresa que chamava Oz Technology. E aí a Oz Technology, aí ficou Ed Oz. O Ed da Oz. Aí ficou. Né? Mas obviamente também junta tudo aí, porque veio a calhar, né? Veio a calhar. Vamos falar do protocolo Akku. Akku morreu. O slogan era, os seus problemas acabaram. Não, não era o palhaçadinho. Né? O Balotin, cara. Porra, Balotin. Aí me pegou na curva, velho. Porra. Mas vamos falar de Akku. O que aconteceu com Akku? Mano. Akku morreu. Morreu como? Porra, velho, morreu com 34 milhão. Sério, o que aconteceu? Os caras desenvolveram um protocolo. Um DeFi, né? Um DeFi no Ethereum. Aí subiram os smart contracts. Akku morreu acuado. Mais ou menos, viu? Mais ou menos. O que aconteceu com o senhor protocolo Akku? O smart contract tinha uma falhinha. E aí, esse protocolo, a galera foi locando o Ether lá e tal, né? E os criadores lá, eles iam fazer o refund essa semana, e aí fazer o airdrop dos NFTs. Então a galera foi lá comprar, usando, né, um novo smart contract. A galera foi lá comprando,
Eles iam fazer o refund lá de gas, um monte de coisa, e emitir os NFTs pra galera. Aí, beleza, né? Pessoal, oh, que promessa boa, né? Você vai lá, coloca o valor, você vai ter um refund. Vai ter o NFT e vai ter o refund. Parece jogo. O que a galera fez? Foi lá. 34 milhões em Ether no projeto. Né? Beleza. A música até que ajuda. Aí, anunciaram. Fizeram as vendas. Pô, a galera foi lá feliz, depositou, não sei o quê. Aí, meu amigo. Aí, na hora de fazer o refund, né? Na verdade, um cara olhou o conteúdo do smart contract e falou: eu acho que eu vou fazer uma graça aqui. E aí ele criou um smart contract interagindo com o smart contract dos caras. E através da primeira falha que foi encontrada, começou a bloquear os refunds e começou a falhar. E a protocolo começou, cara, a gastar uma grana de gas no Ethereum. E os refunds não chegavam na mão da galera que depositou a grana. Essa é a primeira. Aí o cara falou, ah, beleza, vou tirar. Aí parou de fazer a gracinha que ele tava fazendo, liberou. Aí falou, ah, beleza, agora vai ser o refund. Aí não saiu o refund. Aí os caras falaram, não, beleza, então não tá saindo o refund. A gente vai sacar o recurso do smart contract e a gente devolve na mão pra galera depois. Aí o grupo que desenvolveu foi lá tentar sacar e não saiu o valor. O que aconteceu? O smart contract é um erro de lógica. Aliás, dois erros de lógica. Em duas verificações que passou batido na mão de todo mundo, ninguém viu. E por conta disso, ele está com 34 milhões de dólares locados, travados, e ninguém, nem o Goku, nem o Abu, ninguém vai conseguir desbloquear esses 34 milhões de dólares que simplesmente foram para o espaço. Nem o Abu. Galera, quantas vezes eu falo? Vocês ficam colocando suas criptomoedas em qualquer lugar, uma hora tu toma uma tungada. É que nem a Neon, cara. Você tá jogando Valorant, uma hora tu vai tomar uma dedada. Porra, e aí, cara, a galera, os doidos, os caras tudo cracudo nesse negócio de NFT, a galera tá cracuda, mano. A galera tá cracuda. A galera viu um negócio de NFT, vai lá e fica botando valor em qualquer smart contract. Vai lá e, ah, eu quero e não sei o quê. E eu autorizo e eu mando o meu Ether. Ah, vai ter o refund. Vai ter o refund sim, meus amigos. Vai ter o refund sim. Aí você vai lá, bota seu Ether lá na plataforma, na hora que os caras vão fazer o refund, cadê? Toma, meu amigo. Toma. Só isso que eu te digo. Tome. Né? Agora tá lá o smart contract. A gente viu semana passada... What the hell, exatamente. Semana passada, a gente viu o caso lá do hacker que roubou o equivalente a $1 milhão, deixou no smart contract que tinha o auto-destroy lá, né? Self-destroy. E aí, self-destruction, não lembro o nome do método. E aí o cara bloqueou, não sacou o que ele roubou, deu um auto-destruir no smart contract e perdeu os fundos colocados para sempre. É, perdeu. Essa semana, por causa de um erro de programação, um erro que eu digo, diga-se de passagem, simples, cara, na boa, se tivessem testado a funcionalidade, os caras iam ver que não ia funcionar
E porra, cara, era só testar, velho. Era só testar. Era só testar. E aparentemente não testaram, né? Não testaram. Aí o que eles estão falando agora? Que eles vão entregar os NFTs mesmo assim e que eles vão fazer uma espécie de crowdfunding pra levantar a grana pra devolver pra galera. Mas que eles vão dropar os NFTs de qualquer forma e não sei o quê. Cara! Pô! 34 milhões. 34 milhões. A Ku utiliza XGH. Eu acho que isso é uma realidade. A Ku utiliza XGH na veia. Os caras, mano, é só Extreme Go Horse. É assim que... esses, quando eu falo do Extreme Go Horse, tem uns caras que levam a sério. Tem uns caras que levam muito ao pé da letra. Ô, Extreme Go Horse é piadela, cara. Não é pra levar ao pé da letra, né, o desenvolvedor? Pô, mano. Mas não, os caras, mano, os caras levam ao pé da letra. O cara fala, mas é assim que funciona nesse mundo. E dane-se, faz, sobe aí, depois a gente pede desculpa. O André Julião, eu percebo o nível de indignação do André Julião com as interações dele no chat quando eu falo desse tipo de projeto. Toda semana tem um. Toda semana eu trago um. Hoje já começou na segunda. E, cara, eu sinto, eu consigo perceber o nível de indignação do André Julião pensando, mano, como tem uma galera que faz esse tipo de coisa, pelo amor de Deus, cara. É inacreditável, cara. Todo dia tem uma. Todo santo como dia tem uma. Como MR Destructoid, não ir para programar usando XGH? Tuco, assim, a gente só não fala, né? A gente só não fala. O Marcelo. O Marcelo foi feito no XGH, mas na hora de subir pro GitHub, eu fui lá e dei um tapa no Marcelo, né, cara? Não deixei o Marcelo escancarado o XGH assim, né? Escancarado. Ele foi construído no XGH. Totalmente óbvio que foi construído no XGH. O Marcelo foi feito em 3 dias. O Marcelo nasceu em 3 dias, né? Mas agora, vai colocar no GitHub? Pô, mano, aí você tem que dar um jeito, né? Vai deixar no XGH? E não, né? Mas, porra, cara. O Marcelo ainda? Deu errado, você vai lá, apaga o vídeo no YouTube e manda ele rodar de novo. Agora. Né? POC, um termo mais bonitinho. Pois é, foi. O Marcelo foi POC. O Marcelo ainda é uma prova de conceito, né? Olha lá, gestação 3 dias, tem como nascer direito? Tem, cara. Mas, pois é. Então, o Ako morreu. Ako morreu. Depois do primeiro bug que o engraçadinho fez o smart contract e travou o refund, na hora que o cara desbloqueou, viram que não dava para salvar os recursos de jeito nenhum. Tava quebrado mesmo para valer. E, cara... Tá aí o link. Quem quiser saber no detalhe o que aconteceu com o protocolo Ako, justamente para os devs aí que estão chegando no universo cripto e querem começar a desenvolver seus projetos no universo cripto, tem algumas dicas aqui nessa thread muito legal desse dev que ele vai no detalhe uma a uma, explicando como que funciona cada parte do código, onde estava o problema e como o problema se deu. E como o problema não vai ser resolvido. Né? Então tá aí, o QR Code está na tela e você pode ir lá e dar uma olhada e ver o que não fazer, o que pode dar errado. Isso é muito importante. Às vezes entender como não funciona ou o que quebra, às vezes é mais importante do que sair desenvolvendo, né? Patamon digivolve para Angemon. Pois é. Então tá aí, na tela de vocês, a treta toda do Ako, que morreu, não aguentou. Né? F Ako. F Ako.
Por falar em F, pô, mano, que segunda-feira desgraçada, né? Eu não acertei, não teve uma boa hoje? Teve uma boa? Ah, falei da África. Da África foi legal. Quem tem medo, né? Quem tem medo. Quem tem medo. Falei da África. Da África foi legal. Da África foi legal, né? Foi lá no comecinho da live. Da África foi legal. Mas vamos falar de Compass Mining. Compass Mining, cara. A Compass, ela tem um sistema que ela pretende permitir que todo cidadão do planeta possa minerar. É uma coisa, eles meio que descentralizam, eles alugam data centers no mundo inteiro para poder descentralizar a mineração, e é um dos valores dos caras, uma das missões dos caras, né? E aí, o que aconteceu? A Compass vai ter que vender 30 milhões em equipamentos que estão localizados na Rússia. Qual que foi a treta? A treta é que o data center parceiro dos caras, os data centers parceiros, foram listados nas listas da OFAC, nas listas de sanções pelos Estados Unidos. E pelo fato de estarem listados nas listas de sanções, a Compass não pode fazer negócios com esses caras. Então eles estão botando à venda o equivalente a 30 milhões em mineradoras que estão localizadas na Rússia, mineradoras dos caras. E isso pode tirar do mercado de mineração aí, mas colocar aqui na casa de 12 megawatts de capacidade aí, de energia de mineração, porque os caras, infelizmente, eles tinham, tava utilizando essa Bit River. E a Bit River e os parceiros da BitRiver entraram todos nas listas de sanções da OFAC, fazendo com que a Compass tenha que não possa fazer negócio com esses caras e vão ter que botar à venda. Então, 30 milhões de dólares em mineradoras com desconto agora, hein? Com desconto. Então, quem tiver assistindo aí, tiver aqui nessa região, quiser comprar mineradora, provavelmente vai ter mineradora com desconto sendo vendida aqui na Rússia, né? Eu não sei como você vai tirar de lá a mineradora. Não sei nem como você vai fazer para ir buscar. Mas, né? Tá aí, de repente você sonhava em ter um equipamento de mineração. Aí, de repente, você acha uma mineradora barata aí para você, né? Olha lá. Empreender é F, né? Empreender é F. Você tem um negócio que funciona, está funcionando super bem, encontra um modelo de negócio que mega tá bacana, assim. Aí chega um ser, resolve que quer uma guerra e fala assim: ah, vou lutar contra aquele país lá porque eu quero. Ou uma regulação, né, Blake? Ou uma regulação. Governo, né? Governo. Você monta o business, está funcionando, você não tem nada a ver com o governo, você tá sussa, você tá trabalhando na sua. Ah, né? Beleza. Aí, cara, do dia pra noite, vai lá e o país inteiro tá sancionado. A empresa sancionada. E aí? Não pode, cara. Não pode negociar. Não... E aí, o que você faz? Ah, vai ter que vender. Vai ter que vender. Vão ficar sem o dinheiro? Provavelmente não. Acredito que, né? Estão vendendo, estão recapitalizando. Mas como que você vende 30 milhões de equipamento do dia pra noite? Quem que fala assim, olha do lado e fala: ah, passa aqui que beleza, tá aqui o cheque. De 30 mil. As mineradoras são da Compass, Blake. O que acontece é que a Compass colocou diversas mineradoras deles em data centers, parceiros que eles desenvolveram ao redor do mundo. Ah, de quem são as mineradoras do final do estado? Boa, boa, vai, eu entendi a piada. Caí, né? Foi bait. A questão do Blake foi bait. Caí, entrei no bait. Pois é, cara. Pois é. Inacreditível. E a Compass faz um baita de um trabalho legal, viu? Inclusive, Jack Dorsey, a primeira experiência de mineração de Jack Dorsey, o ex-CEO do Twitter, né, que agora está em fase de negociação aí com o patrono. O patrono aí quer comprar o Twitter todo, né? A
primeira experiência dele com mineração foi através da Compass. E aí eles decidiram montar um núcleo de pesquisa e desenvolvimento para mineração lá na Block. E eles estão desenvolvendo o hardware. Inclusive, já falei aqui no programa, eles adquiriram uma porrada das mineradoras novas que a Intel está lançando para colocar na mineradora que eles estão produzindo. Isso vai ser muito legal. Isso vai ser muito legal. Aguardem, aguardem. Questão de pouco tempo. Então, F Compass. Bom, vamos falar de Memecoin? Estamos caminhando para o final já, hein? Estamos chegando no final. É Memecoin, NFT, F. É, vamos falar de Memecoin? Qual Memecoin vocês querem que eu fale? Vou perguntar para o chat. Qual vocês querem que eu fale? Vou perguntar para o chat isso. Eu viajo, né? Mexilhãozinho, obrigado pelo follow, tamo junto. Memecoin BSV, não, porra, mano, não. Isso é shitcoin extrema, cara. Shitcoin extrema. Não, velho. Pois é. Vou falar da pior de todas. É inacreditável. Essa aqui não tava no meu radar. Eu achei, mano, os caras estão fora de controle, cara. É Shiba. Ô, raça maldita. Raça maldita. Já vou deixar o aviso aqui. Shiba não é investimento. Shiba é nem uma criptomoeda. Shiba é um token que foi criado para enriquecer somente um grupo lá. E os caras estão fazendo de tudo para pampar o valor da moeda. E eles estão cada vez mais descarados. Eles estavam seguindo uma linha de lançar palavras de hype. Ah, vai ser Shiba NFT, vai ser Shiba no metaverso, vai ser Shiba na, sei lá, Shiba Swap, vai ser Shiba DeFi, Shiba tudo, né? Tudo. Agora, os caras tiveram o disparate de criar um site para queimar Shiba. Que eu acho que até aí tava bom. Mas, olha só o que esses caras inventaram. Eles, para tentar pampar o valor da Shiba através da escassez da Shiba, ele fala o seguinte: deposita seus tokens para queimar a Shiba, que a gente te dá um outro token e você ganha renda passiva por causa do stake desse outro token, que chama Shiba Burn. Eu não tô brincando. É um absurdo sem tamanho. Não dá nem para explicar o que passa na cabeça desses caras. Criaram um raio de um site para você queimar a Shiba, e o site te devolve uma wallet, te devolve uma outra moeda que tá lá num DeFi da vida, te dando 10% ao ano de uma outra moeda que chama alguma coisa tipo Burn Shiba. Que paga para os holders recompensa. Mano, não, assim, é inacreditável o que esses caras estão fazendo para pampar o valor da Shiba. E pior, queima a Shiba e te entrega uma outra shitcoin que faz menos sentido ainda. Faz menos sentido ainda. É inacreditável. É inacreditável. Pois é. Valeu, falou, Kiko. Boa reunião. Boa reunião. E assim começamos a semana. Com a própria
Puta, mano, é uma pior que a outra, cara. Eu li isso aqui, eu falei, não é possível. Não é possível. E pra entregar, você paga $60 de FII? Ah, e pra entregar, você vai pagar aí uns $60 aí de FII. Pois é, isso é fato. Isso é fato. Então já considera na queima, né? Já considera na queima. Então os caras tiveram o dom de lançar aí o Shiba Burn Portal. Então se você quiser, você vai lá, queima a sua Shiba, recebe um outro token que faz menos sentido ainda, chamado de Burn Shiba, que vai te pagar um retorno X aí nesse protocolo, no Rioshi aí, de 9,72% ao ano. Isso nem é manipulado, né? Isso nem é manipulado pra pegar os trouxa. Cara, é sem noção demais. Ô, Rodrigo, você me nota 0 de transparência, nota 10 de criatividade. Essa eu não esperava. Eu juro pra vocês, eu não esperava. Não, Nak. Ó, você tem que refrasear. Não é renda passiva com Shiba. É renda passiva com Burn Shiba. Nem Shiba é. Os caras criaram um DeFi do Shiba Swap e não conseguiram fazer com que a galera fizesse stake da própria Shiba para ter algum tipo de retorno. Os caras tiveram o dom de criar uma outra moeda, mais uma, porque o ecossistema dos caras já tem umas 3, 4 moedas. É Shiba, no metaverso tem outras lá, né? Não conseguiram pôr no ar. Pois é. Caras não conseguiram criar um stake de Shiba, porque não faz sentido. E o que eles estão tentando fazer? Mais uma tentativa de pampar o valor da moeda. Os caras vão lá e criam um sistema de burn. E te dá... Ah, mas não é só burn para aumentar a escassez da Shiba. Você ganha com isso. Você vai ganhar sim, amiguinho. Você vai ganhar 9,72% ao ano. Vai ganhar sim. Inacreditável. A pessoa não ia transferir para canto nenhum mesmo. A melhor coisa a se fazer é queimar. Ah, mano. Isso aqui, meu, eu vou te falar. Pois é. Amantes de Shiba vão à loucura. Amantes de Shiba. Olha lá, só nas primeiras 24 horas, 8 bilhões de Shiba. Como se isso fosse dinheiro, né? 8 bilhões de Shiba foram queimados. Como se isso fosse dinheiro. Como se isso fosse muito dinheiro, né? Pô, mano. Ai, é inacreditável. Os caras não... Qual será a próxima agora? Qual será a próxima? Bom dia, Andrew. Bom dia. $1. Ai. Não tem como, cara. Quantos aqui do bloco ajudaram a alcançar essa marca maravilhosa de 8 bi, né? Eu duvido. Essa gangue dos chibentos que se infiltrou aí e tá se, sei lá, tá se espalhando, tá se alastrando aí pelo chat. Essa gangue, né? Os caras não se desfazem da Shiba. Sabe por que não desfaz da Shiba? Porque tem tão pouco e pra transferir o que eles têm vai comer tudo só de FII do Ethereum. É a mesma coisa que queimar a Shiba. Né? Porra, cara. Dá $190 mil. É nada, né? Perto do protocolo. É. Olha lá, os caras nem vendem Shiba, vai queimar, mano. Os caras não têm coragem. Os caras pagam tanto de FII do Ethereum que não tem coragem. Né? É muita palhaçada isso aqui. É muita palhaçada. Vamos falar uma coisa legal? É legal, mas é generics, mas é legal. Eu fiquei meio bullish com isso aqui. Eu achei bacana, real. Achei bacana. Bloco. Andrew, obrigado aí pelos 8 meses. Obrigado pelos 8 meses. Tamo junto, Andrew. Brigadão, cara.
Já mandei o bot para uma agência de marketing usar. Ah, legal, Andrew. Valeu, valeu. Espero que faça um bom uso lá. Espero que faça um bom uso. Olha só, a Polygon, numa iniciativa muito parecida com a Polkadot, eles têm um projeto lá que chama Polygon Edge. É Edge, não é o Edge, o Edge eu. É o Edge de borda, de limite, né? Edge. O Polygon, a Polygon Edge, que é essa aqui, ó. Eita, que é essa aqui, Polygon Edge. Os caras estão com um protocolo. Na verdade, eles criaram uma plataforma. É, não quer entrar, né? Tudo bem, não quer entrar. Eles criaram uma plataforma chamada de Supernets. O que são essas Supernets? É uma plataforma para você ir lá montar a tua própria rede. Assim como funciona a Polkadot, que conecta as parachains, tá? As parachains são para a Polkadot, o que as Supernets são para a Polygon Edge. E esse projeto, a ideia deles é começar a trazer um monte de projetos que queiram construir seus próprios blockchains com sua própria moeda, né? Conecta parachains para ti. Pois é, Balotinho. Mano, esse cara é inacreditável. Ah, você monta a tua própria rede, a sua própria chain, conecta teu projeto lá e automaticamente, utilizando o protocolo dos caras, você consegue ter interconectividade com todos os outros projetos que estão na rede. Então é muito legal o projeto, só que fica dentro do ecossistema Polygon, né? Então existe o ecossistema da Polka. E agora, muito parecido com ele, existe esse ecossistema já. E aí vem a parte mais interessante. Parte mais interessante. Os caras estão com um fundo de nada menos que 100 milhões de dólares para investir em projetos que venham criar aí as suas redes no Polygon Edge. Veja só você, 100 milhões de dólares lá, esperando pelo seu projeto. Seu projeto. Eu sei que você que está escutando aí tem um projeto de parachain. Não, não é parachain. É Supernet. Supernet. Já tinha as paradas, Paranauês e parachains. Para tu. Né? Pois é, pois é. Você pode aí. Então, se você tem um projeto que vai utilizar uma chain própria e você estava pensando em Polkadot, também existe investimento na Polka. Existe. Mas a Polygon, o total da Polygon, eles têm um fundo de mais de 1 bilhão de dólares para investir no ecossistema. Então vem a notícia aí, fica a notícia. Se você vai desenvolver algum projeto que utiliza uma rede própria, com uma moeda própria, e gostaria de ter interconectividade com outras redes da rede, você pode utilizar a Polygon Edge aí, que é mais uma oportunidade, inclusive, de receber funding. O cara tem 100 milhões de dólares lá, mano. 100 milhões de dólares. Não é pouco dinheiro. Não é pouco dinheiro. Não é pouca coisa, não, mano. Ó, essa foi boa. Essa foi boa também, Balutinho. Essa foi boa. Essa foi boa. Vai. Porra, mano. Os caras não param, velho. O cara não para. É incrível. A última do dia. A última do dia. Vamos ver se. Última do dia. Bored Apes acaba de completar um ano de vida. Cara, aqueles macacos entediados, aquele projeto que as pessoas compraram por 300 dólares e agora estão vendendo por milhões, centenas de milhares de dólares aí, muitos e muitos dinheiros, acaba de completar um ano de vida. Virou um grande projeto, uma grande empresa, tá vindo com animação, tá vindo com programa de televisão, tá vindo com filme, tá vindo com minissérie, documentário. E tudo aí para os Bored Apes. Então, parabéns aos Bored Apes. Tiveram relativo sucesso criando um clube de exclusividade aí, um clube super exclusivo para os participantes.
né? Eventos dedicados, aquela coisa bem, bem exclusiva mesmo, né? Muitas pessoas influentes no mundo têm seus Bored Apes, né? E aí, para quem tem Bored Ape, criaram aí uma segunda moeda em parceria com uma outra empresa, que é a ApeCoin. Então, enquanto o Bored Ape, que é a, né, os apes aí fizeram um baita de um sucesso, tal, super funcionando, tem aí milhões, bilhões, né, é uma empresa já de bilhões em um ano, veio a ApeCoin. E da ApeCoin, eu só queria dar uma notícia sobre ela. Só uma. Uma notícia. Eu não tinha visto ainda. Os caras têm lá 50 mil endereços que possuem ApeCoin. Pô, 50 mil endereços. É bastante, né? É bastante. Pois é. Top 100 holders possuem nada menos que 52,37% de todas ApeCoins emitidas até o momento. Aprenderam com a Shiba, né? Aprenderam que não importa, você não precisa ter paper, você não precisa ter roadmap público, você não precisa ter uma distribuição mais equilibrada das moedas, não precisa ter balanceamento, não precisa ter nada. O que você faz? Põe no mercado, se associa a uma grande marca e esteja feliz. Os que tinham, os donos de Ape ficaram mais ricos, né? E apenas 100 pessoas possuem aí 52% de todas as ApeCoins já emitidas até o momento. Olha só que graça. Olha só que graça. Palhaçada, cara. Não é a palhaçada isso? Esse é o nosso mercado cripto. Cara, é inacreditável, mano. O que impede dessas top 100 umas 10 ser da mesma pessoa? Nada, Ilunes. Nada. A gente não tem como saber, cara. São só endereços. São só endereços. A gente não sabe quem está por trás. O endereço é o holder. A gente não sabe se tem uma pessoa rodando mais de uma wallet. Pois é, tá aí informação para vocês, então. Eu falo, galera, tomem cuidado com... Isso não é tipo de investimento. Esses tipos de moedas, elas são criadas a todo momento para pegar um momento de mercado, né? Um hype de mercado. Elas se juntaram aí a uma grande marca. É indiscutível que Bored Ape é uma marca de sucesso. É uma marca que cresceu muito no último ano. Aliás, só tem um ano de vida, né? Só nesse um ano ela cresceu por demais. E atingiu aí, não as massas, mas atingiu um público super exclusivo. E esse projeto, ele é dedicado a um público de um nível muito mais alto. É uma marca super elitizada, né? Não é qualquer um que tem um Ape, né? Então, esse drop que eles fizeram da ApeCoin em parceria, eu já tinha dito quando o drop ia acontecer. Eu já tinha dito que o drop ia acontecer só para quem tinha Ape. Quem tinha Mutant Apes ia receber? Não ia receber. Por quê? Porque eles mesmos consideram como uma segunda classe, né? Uma segunda classe que não tem as mesmas regalias da elite superior lá dos Bored Apes. E aí, o que aconteceu, na realidade, até o momento, 52% de todas as moedas ainda estão nas mãos de apenas 100 holders. As coins são para ter direito de voto dentro da DAO. São, exatamente, André Julião. E aí, né? Como que fica, né? Como que fica? Olha o Tuco fazendo advogado do capeta. A moeda ainda é muito nova. O que importa é a evolução. Vamos ver se isso aí vai diluir ou vai continuar assim. Pois é, Tuco. Eu prefiro deixar no benefício da dúvida aqui. A gente vai continuar acompanhando. A gente vai continuar acompanhando. Pode ter certeza. E aí, cara, vamos ver. Vamos ver a evolução disso aqui, né?
se é só mais uma palhaçadinha mesmo do universo cripto, ou se os caras vão fazer alguma coisa mais séria. Né? É, você precisa ter ApeCoin para comprar terreno no metaverso. É, que os caras, óbvio, o M. Gouveia, eles amarraram o projeto, né? Eles amarraram o projeto. Ele veio super amarradinho. O projeto da ApeCoin não é do pessoal do Bored Apes. É um projeto à parte, só que fizeram uma parceria. Falaram que ia ter exclusividade. Cara, eu vejo esse tipo de coisa acontecer há tanto tempo. Aí a gente viu aqui na semana passada a Atari lançou o token Atri, prometeu metaverso, prometeu NFT, prometeu um mundaréu de coisas. Chegou semana passada, anunciaram que não deu certo a parceria com quem produziu o token, então a gente está separando a joint venture, não vai mais acontecer, e todo esse material criado com o nome de Atari passa então a ser material não licenciado. E foi o que aconteceu com a Atari. A gente viu acontecer esse negócio de pegar carona em nome. A gente viu o Rootstock pegando carona no projeto do Civic. E nunca foi integrado no projeto da forma como eles prometeram. Mas para pegar todo o público dos Bitcoiners, que eram loucos por... Ah, RSK é a promessa de ter smart contract no Bitcoin. E nunca foi. Ah, mas é a promessa. Tá bom. O que os caras fizeram? Pegaram carona, pamparam a Civic. Os caras venderam US$33 milhões. Vai ver a expressão da Civic no mercado. Não é, cara, lá essas coisas. Mas quem tava por trás? Pô, era um Shark Tank australiano. Famosão. Cara, os caras têm muito projeto que os caras aprendem. É a parceria. É quem, com quem você estiver perto. É quem você pegar carona. Você consegue fazer um lançamento e fazer isso virar muito dinheiro. Tem os Los Muertos agora, né? Eu acompanhei. Cara, é assim, teve o que a gente viu na semana passada aí da Corujinha lá. A gente viu o lançamento dela na semana passada, eu não lembro o nome. É um cara famoso aí, ele lançou lá, um artista, lançou das Corujinhas. Cara, a Corujinha que os caras estavam vendendo por 2 Ether na semana passada. Chegou uma grande marca, queria uma. Pagou US$1 milhão. Mais de US$1 milhão. Uma semana depois do projeto. Foi a Corujinha, o cara pegou por 2 Ether, US$1 milhão. Significa que todas estão esse valor agora? Não, de forma alguma. Né? De forma alguma. Mas pamparam. E aí, cara, aí começa aquela correria atrás, porque começa, não, porque quero. Eu vi que a Tatá e o Richard compraram, né, uma coleção de uns macaquinhos aí também, mas eu não sei quais são, eu não sei. Né? Olha lá, os caras falam, Elon buys Twitter, tá bombando com o maior cheiro de picaretagem. É, então, cara, assim, é muito maquiado, sabe? Eu acho que a gente tem que ficar muito esperto. Tem muita coisa que vai pega muita carona no sucesso de outras. E tem muito projeto aí que, cara, eu sempre tô olhando para projetos diferentes que tem algum tipo de inovação, mesmo que vá dar errado, né? Terra Luna. Tem muita inovação em Terra Luna. Tem grande chance de dar errado. Mas, cara, você tem que olhar, ver o que os caras estão fazendo. É inovador? É super inovador. Tem tudo pra dar errado. Né? É, pô, cara. Agora não tem nem inovação. A galera tá reutilizando umas fórmulas e o povo continua caindo. Olha essa da ApeCoin, cara. A história contada é a mesma. A gente já viu essa história várias vezes. Pode ser que tenha muito sucesso. Mas assim, se a gente vê acontecer tantas vezes, que eu acabo ficando cético. Eu não sei se eu tô pessimista, tô ranzinza, tô velho. Ranzinza. Sei lá, mano. Mas porra, cara.
Cadê a parada? O que que tem, tá novo, né? Olha lá, a quantidade de NFTs lançados em forma de macaco por causa da hype do board foi bizarra. Exatamente, Naki. Tem muito macaco no mercado. Muito. E olha que eu ainda tenho a teoria. Ainda tenho a teoria. Já falei aqui que os apes foram feitos como um meio de tirar o sarro da galera de uma forma pejorativa. E passou batido. Eu ainda acho que os fundadores, eles devem olhar todo dia e falar, mano, olha o que a gente fez. Que trollada. É tipo música que fica popular. É bom obrigatoriamente? Não, é popular. Concordo. Tem um monte de música aí que a galera até questiona. Se, ah, isso aqui não é música. Não, e é, cara. Né? É cultura. É cultura, a mesma coisa. Eu tô discutindo aqui a qualidade e o que tem de inovação. O que me chama a atenção é o nível de inovação, alguma coisa diferente que ela tem pra apresentar. Eu sou muito ligado na proposta de valor das coisas. A proposta de valor ser só, é bonito. Não sei se a proposta de valor é ser bonito ou ser, sei lá, é legal. Não sei se ser legal só é proposta de valor. Mas, cada um. Eu não entendo, eu não sou um bom cara pra identificar arte assim também, né? O André Julião, Terra Luna é um projeto que tá rodando na economia real. O mecanismo e a evolução do collateral já tem uma melhora. É uma aposta que tá rodando. Eu concordo, André. É por isso que eu continuo acompanhando. A gente vê que ela está evoluindo. Então, tem uma fragilidade aqui. Como que a gente pode contrabalancear e tentar mitigar essa fragilidade? Coloca outra coisa. Né? Então, tem muita inovação ali, né? É insano? Pô, não deixou de ser insano. Mas, estão ancorando métodos. São os desejáveis? Talvez não. Gostaria de um nível maior de descentralização. Mas, estão mitigando. Estão mitigando, né? Ó, o Slapeles, eu tenho um print do Bored Edge no Twitter. Pois é, ele até é NFT, né? Então tá lá. Tá no bloco. Ó lá, quem já passou pela época dos ICOs em 2018 tá vendo a mesma coisa com os tokens. Então, Nak, é mais ou menos isso. A gente acaba sendo cringe, né? Porra, passa um projetinho e você fala, porra, mas são só 4 anos. Caraca, velho, eu sou cringe em 4 anos, mano. Eu sou cringe em 4 anos. Porra, né? A gente vai entrar num debate filosófico estético. Pois é, nem entro nessa. Nem entro. Muita gente que discute comigo se o projeto... Ah, isso aqui não é música. Não, cara, música é. Música é. Ela fala, o cara pichou o muro. Picho não é arte. Opa. Picho não é arte, mano. Picho é arte, velho. Picho é arte. Você pode não gostar da arte, mas picho é arte. É movimento cultural, né? Agora, se você gosta daquela arte ou não, aí é totalmente pessoal e subjetivo, né? A gente não sabe o que passa dentro da sua cabeça para decidir a arte. A minha preferência, eu gosto de olhar para a proposta de valor das coisas e tentar identificar o ponto de inovação que ela tenha. Aí ela me ganha, né? Mas quando começa a ter muito, muito, muito repeteco aí só por causa da fórmula, sabe? Sertanejo, né? Eu não vou zoar o sertanejo, não vem me cancelar aí não, sertanejo. Eu toquei sertanejo, tá? Toquei sertanejo em caravana sertanejo, então não vem me cancelar não. Mas vamos combinar que a fórmula do sertanejo não é uma coisa assim, né? Porra, mano, tem uma formuleta lá que a galera copeia, E dá bom, né? Umas classes de forró, aconteceu isso com uma fase, e por aí vai, né? Assim, tu conheceu o Safadão? Não conheci nem o Safadão. Né? Não conheci, nem esse aí que você tá falando, não conheci não. Não toquei com o João Michimbinha também não, não toquei não. Mas toquei com Donizete, de galopeira, toquei, e toquei com Nalva Aguiar.
Toquei com Nalva Aguiar. Pois é. Mas ela já era velhinha, tá? Não vem zoar, não, falar que eu toquei com a Nalva Aguiar quando ela era adolescente. Né? Não vem, não. Né? Mas era Nalva Aguiar, já velhinha, já. Já tinha passado o fim de carreira dela, né? Tentaram resgatar a carreira dela, né? Pois é. É, mano, é. Então aí vai, né? Aí vai. Mas então, é tipo, eu falo assim, colecionável. Putz, é legal colecionável, mas eu, por exemplo, eu gosto de colecionar skin. Gosto de colecionar skin, cara. Pô, mas a skin é centralizada, tá lá no Valorant e tal, mas, porra, mano, eu gosto de colecionar minhas skins, velho. Eu gosto. Eu gosto de colecionar meus badges lá do Valorant e gosto das minhas skins, cara. Mas tá preso, tá preso, tá centralizado, eu não tiro as skins de lá de dentro pra nada, mas eu gosto das minhas skins lá dentro do Valorant, né? Gosto de entrar lá e ter minha coleção de skin dourada. Eu demorei mó cara pra conseguir fechar uma coleção toda dourada. Mas tenho lá minha coleção dourada de skin, mano. Né? Pois é. Então, gosto é gosto, né? Gosto é gosto. É que eu olho. É pra julgo. Tem esse pequeno detalhe. Eu vou julgar, assim, a proposta de valor dos projetos, porque malemar, mano, eu faço isso o tempo todo. É procurar inovação. E aí você tem que questionar a proposta de valor por trás do negócio. Às vezes a proposta de valor é só ser uma cópia, né? Vamos combinar? Às vezes a proposta de valor é ser um copy-pasta. Tron que o diga. Justin Sun manja, né? Às vezes dá dinheiro. Eu conheço o VC. Eu conheço o VC que fala, cara, se você está desenvolvendo um produto num oceano azul, eu não invisto. Conheço o VC que não investe em projeto que esteja num oceano azul. Ele quer um projeto. Ele só investe em projeto de algo que seja uma cópia de alguma coisa que já esteja estabelecida no mercado. E aí cada um, né? Mérito dele. Se essa é a tese do cara, provavelmente ele tá fazendo dinheiro. E dinheiro por dinheiro, né? Tem gente que curte fazer dinheiro por dinheiro só, né? Ó, a Dani alastrando. Tá banida, Dani. Tá banida. Que palhaçada é essa, mano? Eu não tenho nem coragem de repetir isso. Chega, ela sai da live. Provavelmente ela foi assistir uma live vizinha, porque ela é dessas. Foi ver outro streamer. Provavelmente tinha pato. E aí ela volta aí e vem fazer piada ainda por cima. Né? Bom, Pra finalizar, só para ir pro último tema do dia, e aí a gente vai pro nosso sorteio de satoshis de hoje. Olha só. O Minecraft, eu já falei isso aqui já faz, ó, meses. Na hora que integrarem direitinho, né, Minecraft e o Web3 vai ficar difícil de bater isso aqui como metaverso, hein? Enquanto Meta tá criando um metaverso absolutamente fechado dentro de um silo lá da cabeça do Mark Zuckerberg, o Minecraft, você pode pelo menos subir o seu próprio server, criar o seu próprio metaverso. E, cara, criar jogabilidade, os incentivos e comercializar os seus itens da maneira que você quiser. Você já pode fazer isso no Minecraft, né? O que mais você pode fazer no Minecraft? Cara, tem uma galera... Isso é antigo já, ó. Em 2020, já faz muito tempo. 2020, ó, cara. 2020, isso é muito tempo. É muito antigo. Os caras desenvolveram, integraram num server de Minecraft o Web3. E agora já tem projetos aí criando sistemas com NFTs
para o Minecraft. Então, assim, eu acho esses caras, o GTA, o Second Life e alguns outros aí, têm uma chance gigantesca de sair muito na frente do meta em relação a metaverso. André Julião, é isso. Eu acho que, sem querer, a Microsoft está na frente nos metaversos. A possibilidade do Minecraft, você poder ter o seu próprio server com as suas próprias regras, montar a sua própria comunidade, vender, criar seus itens, comercializar, integrando isso aqui com Web3 e NFTs, cara, tem alguém que tá perto de ter um metaverso pronto que vai dar um baile no resto, são esses caras. Bom, estamos falando de metaverso como Decentraland? Não, não vai ser totalmente descentralizado, né? Porque você roda seu próprio nó, tal, não é um ambiente que você joga lá, a coisa está funcionando para todo mundo. Mas estamos falando de metaverso. Falando de metaverso, né? E metaverso, a gente sabe que vai ser muito difícil ter um nível altíssimo de descentralização. Vai ter que meio que escolher. Você quer performance e diversão e jogabilidade, ou você quer descentralização absoluta, né? Tem as questões de privacidade ainda para serem discutidas dentro dos metaversos, né? Você quer para um metaverso a privacidade que o Facebook sabe colocar, ou você quer a privacidade que, né, você define o nível de privacidade? Eu prefiro talvez esse. Então, me parece que nessa corrida, tá, esse artigo aqui eu achei ele muito legal, porque ele fala justamente do Minecraft, que eu já tinha comentado lá atrás. Eu falei, cara, Minecraft tá muito à frente dos outros quando começarem a falar de Minecraft e metaverso. Parece que a ficha caiu. Ou assistiram a live. Não, sei lá, de repente assistiram a live. Eu acho que foi ano passado ainda que eu falei isso. E aí os caras começam aqui, ó, falar de Web3 com Minecraft. Como as ferramentas do Minecraft já te ajudam a entender como funciona o metaverso direitinho. Os caras fazem todas as analogias. E eles ainda falam aqui, ó, o metaverso do Minecraft, ele diz aqui, ó, eu acho que não é tão descentralizado assim quanto ele está vendendo aqui nesse post. Mas é muito mais descentralizado do que o metaverso do Meta. Mas muito mais descentralizado. Ele pode não ter o nível de descentralização que a gente esperaria, por exemplo, como de um Bitcoin. Tá muito longe. Mas perto do Meta, perto da cabeça do Zuckerberg, aqui do robozão aqui, ó. Meu Deus, cara. Ó, Minecraft dá um pau nisso aqui. Na hora que os caras encaixarem o Minecraft dentro do contexto de metaverso e a galera entender o metaverso a partir de como funciona o Minecraft e cair a ficha, o mercado vai mudar de figura. Inclusive, o mercado vai ter que mudar o timing de desenvolvimento e entrega. Pois é. E aqui, ó, é um baita de um post. Guarda esse QR Code aí. Acessa depois. Cara, os caras vieram, assim, naquela linha que eu falei da outra vez. E eu acho que é por aqui o caminho. Eu Parabéns, acho que o metaverso JF, é por aqui. JR Figueiredo. Muitos anos de vida dentro da família. Muitos anos do bloco. De vida. Não esquece de mandar não seu manda, satélite. Não manda para nada para ninguém, não. Bloco, não manda nada, não. Fazer não, a não, sua não, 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 não. Vem com essa, não. Olha lá, aqui. Cara, o cara começa mandando uma mensagem legal e no final já quer tomar tuas cripto, né, mano? É, os caras não perdem a chance, velho. Os caras não perdem a chance, Jeff. Não, ainda bem que você tá acostumado, né? O André Julião, e o mindset de management da Microsoft? Será que vão mudar para esse mundo descentralizado? Olhe. André Julião, a Microsoft mudou muito. Daquela empresa que eu odiava, agora eu só não gosto. Porque ela mudou muito, ela melhorou bastante.
né? E os caras fizeram um trabalho interessante aí com, sei lá, com o próprio GitHub, com integração de Linux nas versões mais novas e tal. Eu acho que os caras deram diversos passos na direção de um mundo mais aberto e mais conectado. E então, assim, melhorou. Era horrível. Agora só tá ruim. Pô, cara, melhorou bastante, né? Então pode ser que, cara, o caminho aqui através de Minecraft pode ser um caminho interessante. Eu acho que é. Eu acho que pode ser. É uma envelopada. Obrigado pelo alerta, Ed. Não vou mandar meus satoshis pra galera. De forma alguma. Mas se quiserem mandar pra mim, eu consigo dar retorno acima. Puta, mas de 200% é o fake do fake? Que porra é essa, mano? É fake do fake, cara. Um dá o golpe de um lado, ele pega e toma o golpe e passa o golpe adiante, pega pra ele. Que é isso, velho? Os caras... É pior que o outro, mano. Bom, anota aí. Minecraft no metaverso. Eu acho que vai fazer um estrago na hora que a galera cair na real e começar a pegar os servers de Minecraft e integrarem no mundo de Web3. Só tá faltando isso. Minecraft no Web3 é o que tá mais perto de ter um metaverso na Web3, cara. O metaverso já tá pronto. Só falta a camada de Web3. Conectou Minecraft, vai ser imbatível. Anota essa. Pois é. Lapeles, liga pro meu Ed. Agora só não gosto. Tá melhorando. O que é isso, Lapeles? Que é isso? Que palhaçada é essa, mano? Vamos lá pro sorteio de hoje? Os caras não perdem a chance, mano. Que isso? Olha lá, ó. Para o sorteio de hoje, de Satoshis, do nosso episódio 217. Basta escrever Satoshitos no chat e você já estará concorrendo no nosso sorteio de Satoshis. Serão 2.217 Satoshis. Vou colocar o relógio na tela. 45 segundos são suas oportunidades aí, 40 segundos para participar do sorteio. Não vai racasar hoje, hein? Olha o relógio. 30 segundos. O relógio conta 30 segundos aí. Quem tá mandando satoshitos aí não vai racasar hoje. Esperamos. Toma envergonha nessa face, né? Acho que eu ganhei, galera. Obrigado. Nada. Não. Vai ser sorteado. E é 3. E é 2. E é 1. E que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do episódio de hoje? Perpupi! É tu, meu amigo. Que ganhou nada, Lapeles. É o Perpupi que levou hoje. Cadê, Perpupi? Tá aí, mano. Tá aí, ô Rakazô. Já apareceu, Perpupi. Obrigado, cara. Obrigado por estar aí com a gente. Tá acompanhando o programa. Então, os caras já vai mandando obrigado, cara. Não, velho. Perpupi tá na tela aqui, cara. Que isso? Então, os caras põem contagem regressiva aí. Vem palhaçadinha. Perpupi, vou passar pra você é já, cara. Ó, tô indo na Twitch aqui, vou te mandar um sussurro aqui pela Twitch neste momento. Tá aqui, ó, lembra que você vai sacar o seu Satoshis através da Lightning Network. Para isso você pode utilizar a Bitcoin Lightning, Wallet of Satoshi, Blue Wallet, super recomendada, ou a Zibid. É, a Zibid Wallet, que é uma wallet brazuca super bacana aí para a Lightning Network. É só dar uma pistolada nesse QR Code e ela transfere imediatamente os satoshizinhos para você, tá? Valeu, vamos continuar acumulando satoshis. É isso aí, Ferpup.
Tamo junto, cara. Parabéns, parabéns. E neste momento também, eu já estou te mandando aqui, ó, duas vezes este valor em bloquitos. Então, não são só os satoshis, mas também... Cadê aqui, ó? Duas vezes 2.217, 4.434 bloquitos. Neste exato momento, creditados na sua conta. Creditados na sua conta. O Bruno tá na live agora? Tá lá, Ilunes? Se ele tiver, eu vou dar raid lá. Vou dar raid lá. Deixa eu abrir aqui a raid. Então vai ser raid lá no Bruno. O Bruno tá construindo lá um metaverso, cara. Um joguinho com NFT, um play to earn. É um play to earn. Metaverso pra streamers. Tá live? Então vamos levar a galera lá pro Bruno. Ed, acho que ainda mais potencial do que o Minecraft tem o The Sims. Cara, o The Sims tem... Concordo contigo. Só que tem uma questão. Eu acho que o Minecraft tá sendo mais jogado. Eu concordo, Jeff. Eu adoro. Eu joguei muito The Sims, tá? Eu joguei SimCity. Joguei muito The Sims também. Acho que tem um baita de um potencial. Mas eu acho que dentre esses todos, o Minecraft ele tá à frente. Por causa da forma como ele é construído. Você pode ter o próprio server, você pode construir o seu universo lá dentro. Você pode criar lojinha, você pode comercializar os itens. Então assim, e é o mais jogado, né? E acho que é mais jogado. Ah, joguei Age of Empires, né, meu? Só que eu não falo que eu joguei Age of Empires porque é coisa de cringe, né? Quem que é jovem e jogou Age of Empires? Me fala. Jovem nem sabe o que é Age of Empires. Age of Empires é jogo de cringe, cara. É, mas tu Slapeles. Tu vai falar pra mim que tu é jovem. Ah. Tá bom. Tá bom. Nak também. Os caras... Mano. Os cara tava lá nas épocas dos eu anos... Eu joguei a hora um, mano. Guaraná com rolha, velho. E vem falar aí, mano. O quê, velho? Os caras vêm querer passar aí de novinho aqui na live pra mim ainda. Pra mim. Tá bom, tá bom. Ah, tá bom. Vamos lá pra raid, galera. Vamos lá pra raid. Ele tá terminando de preparar a raid aqui. Eu super agradeço aí a participação de todos, agradeço os subs, agradeço as mensagens, agradeço a participação, a sua audiência aqui na nossa transmissão, né? Muito bem-vindos todos ao Morning Crypto sempre. E galera, vamos lá para a raid, vamos lá para o Marco Bruno já. Então se cuidem, lembrem-se que ainda estamos numa pandemia, ao final, mas ainda estamos na pandemia. Juízo é com os seus investimentos. A gente se vê amanhã neste mesmo canal. Até mais, galera. Valeu, tchau.